Foi agora. O que aconteceu? O, o que eles querem? Ei! Vocês não viram um homem de quarenta e poucos anos passar correndo por aqui? Não, não, ninguém não viu. vemos. Ouçam bem. Ele está sendo perseguido hoje por pregar ilegalmente. Ele crê em Deus Todo-Poderoso. Por isso é procurado pelo Estado. Quem souber de alguma coisa deve falar agora. Ele é foragido. Há uma recompensa por ele. Estamos sentados aqui há bastante tempo e não vimos nada. É, não vimos não nada. Vimos. Se descobrirmos que sabiam e não denunciaram, serão punidos por abrigar um fugitivo. Estão me ouvindo? Se vocês souberem de alguma coisa, devem denunciar. Eles estão atrás dele. Sim. Como vamos, alguém pode vamos, discordar? Vamos Eles estão sempre casa. preocupados com vamos, vamos, isso. Vamos, vamos. Rápido, Ana, vamos! Vamos! Atrás dele, não deixem fugir! Ali, sigam ele! Desgraçado! Se eu pegar ele, eu mato! Rápido, sigam ele! Olhem ali! ali. Tem alguma coisa ali, vamos! Rápido, peguem ele! Rápido, peguem ele! Rápido, peguem, Rápido, peguem, Rápido, peguem ele! Peguem ele! ele! Barulho vem daqui. Cadê ele? Desgraçado. Pra onde ele foi? Vamos Vai. pra aquele lado. Que barulho é esse? É eu vou olhar. Uhum. Ei, hey, como você caiu aí? Eu me descuidei e caí aqui. Eu te ajudo a subir. Obrigado. Segura. <laughs> Muito obrigado. Tudo bem. Você está bem? Eu já estou bem. Obrigado, senhor. Você está obrigado. bem. Graças ao senhor. Ei, ouvi o pessoal da vila dizer que a polícia estava atrás de um pregador. Se eu não estiver errado, deve ser você, não é? Sim. Foi a proteção do senhor, irmão também cremos no Senhor. Sim. Ah, graças a Deus. Aqui não é seguro. Vamos. Venha com a gente. Você escapou da perseguição dos policiais malignos. Foi por muito pouco. Foi a proteção de Deus. É, irmão. Não se preocupe. Eles já desceram a montanha. Não importa o que acontecer. Não deve descer a montanha agora. Você estará a salvo aqui. Eu cuidarei do restante. Hum. Uhum. Graças a Deus. O ataque do Partido Comunista da China às igrejas domésticas piorou. Nos juntamos nessa montanha por desespero. Nunca pensamos que encontraríamos você por aqui. Deve ter sido a boa intenção de Deus. Sim. Deus seja louvado. Sabiam que a polícia estava atrás de mim, e mesmo assim assumiram o risco de me acolher. Isso realmente é o amor de Deus. Também me fez perceber que tudo está nas mãos de Deus. Somos todos irmãos no Senhor, parte da mesma família. Sim. Você foi perseguido pelo Partido Comunista por pregar o Evangelho. É perseguido por causa da sua justiça. Sim. É nossa responsabilidade receber você. Sim. Hum, graças a Deus. Acreditamos no Senhor por muitos anos. Se não tivéssemos compaixão, não seríamos cristãos. Sim. Acolhemos você porque é o que tinha que ser feito. Ah. Deus seja louvado. Obrigado por sua compaixão. Deixe-me apresentá-lo. Este é o irmão Yu. Está sendo perseguido pelo governo. Oh. Acabamos de nos conhecer. Olá, irmão Yu. Estes são os irmãos Wang Olá. e o irmão Olá. Fang. Você se livrou dos policiais pela proteção do Senhor. Sim. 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 Vamos sentar e conversar. Sentem-se, por favor. As coisas estão piorando cada vez mais. Crer Sim. em Deus é muito difícil para nós aqui na China. Corremos o risco de sermos presos toda vez que nos unimos ou pregamos é o evangelho. Se não tivéssemos fé e não tivéssemos decidido entregar nossas vidas ao Senhor, seria difícil seguir esse caminho. Precisamos pagar um preço alto por seguir o Senhor. Hum. Eu fui preso uma vez por pregar o Evangelho. Passei três anos na prisão. Eu sei muito bem como é isso. Depois de tanto tempo, o Partido Comunista continua perseguindo e prendendo quem crê em Deus. Isso tem deixado muitos cristãos sem um lar para voltar. Tem destruído famílias. São inúmeros cristãos que têm sido perseguidos, presos e torturados. É. Alguns têm sido perseguidos até a morte. Sim, é realmente é deplorável. Os atos maléficos do Partido Comunista deixam as pessoas furiosas. Sim. Sim. Mas na Bíblia Paulo diz que temos que obedecer aqueles em autoridade. Não entendo isso. Como devemos tratar o regime do Partido Comunista? Sim. Esse problema também me atormentou por bastante tempo. Oh. Se colocarmos a palavra em prática, devemos sempre ouvir ao regime no poder. Certo. Mas o Ateu Partido Comunista da China persegue as pessoas religiosas e age como inimigo de Deus. Além de nos proibirem de crer no Senhor, eles perseguem e capturam quem pregar o Evangelho de Deus. Verdade. Se obedecermos e não crermos mais no Senhor ou pregarmos seu evangelho. Não estaríamos nos aliando a Satanás, traindo o Senhor? Está certo. Está está certo. certo. Não estaríamos destinados a perecer? Sim. É sim. Ah, sim. Ah, eu realmente não entendo. Quanto a como tratamos a autoridade no poder, o que fazer para agir de acordo com a vontade de Deus? É. Ah, irmão Yu, você é um pregador. Deve ter um ponto de vista único sobre esse problema. Hum. Por favor, fale sobre isso. Sim. Sim. sim, esse é um problema que nunca conseguimos entender. Irmão Yu, fale conosco Sim. sobre isso. Sim. Ah, fale conosco. Fale conosco. O que é que vocês não entendem? Paulo disse: toda a alma esteja sujeita às autoridades superiores, porque não há autoridade que não venha de Deus. Isso prova que os regimes de governo no mundo foram ordenados por Deus. Por isso, acredito que obedecer ao governo seja obedecer ao Senhor. Seguir as palavras de Paulo na Bíblia não é obedecer a Deus? Toda a Bíblia é a palavra de Deus. Trair a Bíblia é trair as palavras de Deus. Como podemos estar errados se respeitarmos a Bíblia? Acredito que ninguém ousaria nos condenar. Isso. Eu acho que o irmão Hou está certo. Devemos apenas respeitar a Bíblia. Ei, irmão Hou, de acordo com sua perspectiva, obedecer ao regime no poder é obedecer ao Senhor. O Partido Comunista persegue e prende quem crê no Senhor. Além de nos proibir de crer no Senhor, eles nos impedem de pregar o Evangelho do Senhor. Vocês continuariam obedecendo a eles? O Partido Comunista da China rotulou a Bíblia como livro maligno. Isso não é um ataque direto e uma condenação das palavras de Deus. Vão mesmo dar ouvidos a isso? Além do demoníaco Partido Comunista negar Deus e a existência do Senhor, eles também atacam e condenam o Senhor e consideram Deus como inimigo. Se obedecerem a isso, vocês ainda acreditam no Senhor? Não estariam servindo como um anticristo, como um demônio satã? Acho que você está errado quanto a isso. Eu discordo. Eu também. Eu também. Na Bíblia, o Paulo diz: para obedecermos aos poderes superiores, mas essa é só a opinião de Paulo. O Senhor Jesus nunca disse isso. Por isso, precisamos ver as palavras de Paulo de maneira objetiva. O partido no poder é diferente em cada governo. Não podemos generalizar. Vejam só, alguns países têm liberdade religiosa. Não impedem as pessoas de acreditar em Deus. Isso é verdade em países democráticos. Eles têm liberdade de credo de verdade. Sim, é sim. Contanto que as pessoas não infringam a lei, o Estado não vai interferir. Hum, realmente. É que o governo do Partido Comunista é muito perverso. Não permitirá que as pessoas creiam em Deus. Publicamente, ele persegue e prende cristãos. Isso é um fato conhecido por todos. É, isso acontece mesmo. Acredito que não devemos obedecer ao Partido Comunista da China, o regime ateu, porque ele se opõe totalmente a Deus. Sim. Sim. O Partido Comunista da China é inimigo de Deus. Se obedecermos a eles, não estaremos nos opondo a Deus. Está certo. Podemos obedecer muitos regimes que estiverem no poder, mas quando se trata do governo do Partido Comunista, não podemos obedecer. Essa é a minha opinião. Irmão Will, Sim. o que você acha, por favor, fale conosco sobre isso? Sim, Sim. Sim. fale conosco sobre isso. Está bem. Então vou falar sobre meu entendimento. Bom. Na Bíblia, Paulo diz que devemos obedecer às autoridades. Estas foram suas palavras. Toda a alma esteja sujeita às autoridades superiores. Porque não há autoridade que não venha de Deus. E as que existem foram ordenadas por Deus. Por isso, quem resiste à autoridade resiste à ordenação de Deus. E os que resistem trarão sobre si mesmos a condenação. Por causa das palavras de Paulo, muitas pessoas que acreditam no Senhor pensam que a autoridade no poder foi ordenada por Deus. Portanto, obedecer o regime no poder é obedecer a Deus. Algumas pessoas até pensam que, não importa o que as autoridades façam para impedir as pessoas de crerem em Deus, elas devem ser obedecidas. Também dizem que se opor ao regime é se opor a Deus. Essas opiniões estão realmente corretas? Estão de acordo com a vontade de Deus? Então, o que devemos pensar realmente sobre isso? Na verdade, desde a era da lei até a era da graça, Deus nunca disse ao homem que deveria obedecer aos regimes no poder. Por exemplo, na era da lei. O faraó egípcio, inimigo declarado dos israelitas, era governante, não era? Sim, é verdade. é verdade. E como Deus o tratou? Ele impediu os israelitas de saírem do Egito e lançou pragas sobre ele. Se ele não tivesse permitido a saída dos israelitas depois disso, Deus o teria destruído. Quando os egípcios estavam perseguindo os israelitas, o Mar Vermelho se abriu. Então os soldados egípcios que perseguiam os israelitas se afogaram. Sim, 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 foi isso. Na Era da Lei, uhum. os governantes malignos que resistiram a Deus foram destruídos por Ele no final. Verdade. Verdade. Vejamos agora a Era da Graça. Por que o Senhor Jesus não foi pregar na sinagoga? Por que o Senhor Jesus pregou no deserto e entre as pessoas comuns? Porque o regime que estava no poder e os líderes religiosos se opunham a Deus. Eles consideraram o Senhor um inimigo. Por isso, o Senhor Jesus só podia pregar no deserto e entre as pessoas comuns. Se os discípulos do Senhor Jesus tivessem obedecido às autoridades, eles teriam continuado a segui-lo? Não. não. Ainda poderiam merecer o seu reconhecimento? Também não poderiam. A partir daí, todos os que creem no Senhor deveriam poder dizer como tratar o Partido Comunista da China de acordo com a vontade de Deus. Sim. Sim. Será que alguém que crê no Senhor. Por tantos anos, ainda não vê que o regime no poder é inimigo de Deus? Realmente entende a Bíblia? Ela conhece mesmo o Senhor? Não conhece. Ah, essa é uma fé confusa. Muitas pessoas não discriminam. Elas não enxergam através disso. Por terem lido as palavras de Paulo na Bíblia, elas não sabem o que fazer. Algumas pessoas até pensam que obedecer ao regime no poder é obedecer ao Senhor e que se rebelando contra o governo estariam indo contra uma ordenança de Deus e pedindo para serem punidas digam esse jeito de pensar não está muito errado é realmente, é, está. realmente está não é um sério mal entendido e oposição a Deus realmente essa visão é equivocada que engana e prejudica as pessoas todos nós sabemos que o Partido Comunista da China é um partido ateu que os ateus estão no poder logo Satanás está no poder certo, certo o partido comunista vê deus como um inimigo assim que eles virem cristo aparecer e realizar sua obra enviarão tropas armadas e não recuarão até a obra de cristo ser erradicada não vão parar até crucificarem cristo Verdade. certo Verdade. desde que o partido comunista da china chegou ao poder eles têm negado condenado e blasfemado contra deus rotularam o cristianismo como uma seita maligna e a bíblia como um livro maligno eles a confiscam e a queimam eles declararam grupos religiosos como seitas e os submeteram a opressão e perseguição. É realmente deplorável. Especialmente quando se trata de cristãos que acreditam no verdadeiro Deus e dão testemunho dele. O Partido Comunista está sempre oprimindo e perseguindo como fanáticos. Eles realizam torturas desumanas e os machucam severamente. É realmente uma matança implacável e injusta. Sim. Há incontáveis cristãos mutilados ou mortos por eles. Essa é uma verdade amplamente conhecida. Isso. Claro. Esse partido comunista demoníaco resiste aos céus e à vontade de Deus. Seu comportamento perverso é um desafio a Deus e tem muitos pecados. Certo. Certo, certo. Sim. Sim. Os fatos mostram que o Partido Comunista Chinês é uma força satânica, inimiga de Deus. Sim. Por que eles tanto odeiam e perseguem quem crê no verdadeiro Deus? Com qual objetivo eles fazem isso? Eles têm medo que o povo chinês comece a crer e a seguir Deus. Tem medo que as pessoas procurem a verdade e tenham a salvação. Nesse caso, ninguém mais terá que ser escravizado ou terá que servir a eles. Certo. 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 Além do mais, esse partido comunista maligno faz qualquer coisa para perseguir cristãos. Ele quer banir a obra de Deus e o cristianismo. Ele busca fazer da China uma terra sem Deus. E assim garantir seu lugar como ditadores da China por mais mil gerações. Essas palavras são é exatamente, é exatamente. É exatamente a verdade. Isso basta para demonstrar que o Partido Comunista da China é um regime satânico que odeia a verdade e odeia a Deus. Uma organização demoníaca que se opõe a Deus. Exatamente. O governo do Partido Comunista é o governo de Satanás. Não é mesmo? A é oposição de a Deus pelo Partido Comunista é um pecado monstruoso. O seu reino é o reino de o Satanás. É o Partido Comunista da China é desprezível. É, é, abominável. é abominável. Quando você fala assim, meu coração fica iluminado e feliz. É ótimo. Graças a Deus. Agora eu entendi. O PCC faz prisões em massa e persegue quem crê no Senhor. Com o único intuito de matar e exterminar cristãos e transformar. A China numa terra ateísta. Ele busca controlar o povo chinês para sempre, dominando a cabeça das pessoas. Verdade. Essas são as ambições malignas do Partido Comunista da China. É verdade. Eles expõem completamente sua índole reacionária, herética e perversa. É verdade. Obedecer a Ele é cavarmos nossas sepulturas. É verdade. É verdade. É. É verdade. Mas está certo. É verdade, eu concordo. A Igreja Três Autonomias é se submete ao governo do PCC de acordo com as palavras de Paulo. Ela se permite ser limitada e controlada e se alia a Satanás. Deus deve estar enojado com a Igreja Três Autonomias. É verdade. Infelizmente, também acreditei no Senhor por muitos anos na Igreja Doméstica. Foi preso e perseguido pelo PCC mas nunca descobri a essência do Partido Comunista de odiar a verdade e de se opor a Deus. Irmão Yu, sua conversa conosco hoje nos fez distinguir claramente. Deus Sim. seja louvado. O PCC é uma organização demoníaca que odeia a verdade e se opõe a Deus. Você, Você está certo. certo. Se os cristãos se permitirem ser limitados por ele, certamente serão abandonados pelo Senhor. Verdade. verdade. Agora entendo, claramente. Hum. Eu, a Deus. Também. Verdade. Verdade. eu também. Ah, é verdade. Graças ao Senhor. Sinto meu coração liberto. Antes eu não entendia a verdade. Não via a essência demoníaca do Partido Comunista e como eles se opõem a Deus. Não importa como a autoridade no governo prendia e perseguia cristãos, eu não me atrevia a condená-los. E até orei por eles. Achei que o governo no poder tivesse sido ordenado pelo Senhor. E que não obedecer a eles seria se rebelar e trair o Senhor. Somos, mesmo ignorantes, nem mesmo sabemos distinguir o bem do mal. É verdade. É verdade. Nós estamos, mesmo, em um grande dilema. Não podemos obedecer e louvar ao Senhor e ainda louvarmos o poder de Satanás em nossos corações. Oramos pelos oficiais do Partido Comunista constantemente. Oramos para que o nosso povo se liberte da pobreza e tenha vidas mais felizes e saudáveis. Oramos pela paz e harmonia do país. Oramos pela paz mundial e pelo fim de todas as guerras e desastres. Verdade. Oramos até para que os humanos corruptos entrem no reino de Deus e tenham vida eterna. Refletindo nisso agora, vejo que estávamos nos aliando a Satanás. Estamos orando para que as forças demoníacas de Satanás sejam abençoadas. Exatamente. Isso não é se opor a Deus e se rebelar contra Ele. É, sim. É isso. isso não está contrariando diretamente Deus? É sim é estamos cedo é e oramos por eles é. estamos nos opondo a Deus sem nem percebermos é verdade. sim não somos tolos demais sim sim graças a Deus é o esclarecimento de Deus que nos faz reconhecer coisas assim Ou o sim. Senhor sim. seja louvado agora todos vemos isso com clareza durante esses anos de governo do Partido Comunista eles se rebelaram contra Deus e perseguiram seus escolhidos não cometeram uma litania de pecados sim é, sim, sim. O governo do Partido Comunista usa todos os métodos para machucar e matar inúmeros cristãos. Eles não trouxeram desastre para inúmeros lares cristãos? Sim. É, isso é verdade Sim. mesmo. De acordo com esses fatos, podemos confirmar que o governo do Partido Comunista da China é o regime mais satânico e maligno no mundo. É um grupo de demônios que se rebelam contra Deus, não é mesmo? Não. Tem razão. Não é diz, então podemos rejeitar e ignorar eles? Nisso não estaremos agindo conforme a vontade de Deus? É sim, devemos rejeitá-los. Na verdade, o Senhor Jesus nos revelou isso há muito tempo. Geração perversa é esta. E o julgamento é este. A luz veio ao mundo. E os homens amaram antes as trevas que a luz, porque as suas obras eram más. A Bíblia também diz que o mundo inteiro jaz no maligno. O Senhor Jesus chega no centro da questão e revela o verdadeiro estado e a fonte das trevas neste mundo. Toda a humanidade vive sob a influência de Satanás. Não há espaço para a existência de Deus ou da verdade. Nas comunidades religiosas, ninguém ousa testemunhar publicamente a encarnação de Deus na igreja. Ninguém ousa testemunhar na igreja ou em público sobre a verdade expressada por Cristo. Se alguém em qualquer denominação for apanhado testemunhando sobre o Cristo encarnado, será condenado por pecado. Será retirado da igreja e até pode ser entregue ao governo. Me digam, a humanidade não está no limite de sua malevolência? Sim, está. Você disse, nessa Sons negando Deus e condenando Cristo preenchem todos os cantos do mundo. Isso não é porque este mundo tem sido governado por essas forças satânicas que se opõem a Deus? Sim, é mesmo. é mesmo. Pensem, há dois mil anos, quando o Senhor Jesus encarnado nasceu, ele foi perseguido pelo governo romano. Quando o Senhor Jesus realizava a sua obra, ele foi crucificado por um grupo de líderes judeus e oficiais romanos. Quando o Evangelho do Senhor Jesus chegou à China, Encontrou uma condenação e resistência a fanáticas do governo chinês. Nem sabemos quantos missionários foram mutilados ou mortos. Realmente. Desde que o Partido Comunista assumiu o poder, ficou mais difícil contar quantos cristãos foram capturados ou mortos. Certo. É verdade. E o que é que tudo isso prova? Por que o Partido Comunista odeia tanto os crentes? Por que os cristãos continuam sendo tão perseguidos ao longo da história? Por que as pessoas continuam rejeitando e condenando a verdade? Por que a vontade de Deus não prevalece sobre a terra e por todos os países do mundo? É porque Satanás está controlando a humanidade. É porque todo mundo está dominado por Satanás. Tem razão. É porque a Terra é governada pelas forças malignas de Satanás Realmente. e pelos regimes ateus que se opõem a Deus. O regime do Partido Comunista da China é um exemplo clássico das forças malignas de Satanás. Por isso, a humanidade está cheia de trevas e maldade. Não é um fato amplamente conhecido? Sim. Ele tem toda Sim. a razão. Essa é a verdade. verdade. É verdade. É verdade. Mas algumas pessoas ainda seguem as palavras de Paulo. Toda a alma esteja sujeita às autoridades superiores. Porque acreditam que obedecer quem está no poder é obedecer a Deus. Então eu lhe pergunto: o maligno partido comunista nos impede de crer e adorar a Deus. Temos que obedecer a eles também? Nós não, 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 não podemos obedecer. Ele persegue e captura cristãos, ele nos força a assinar declarações de arrependimento. Ele nos força a negar Deus, rejeitar e trair Deus. Ele até obriga cristãos a amaldiçoar e blasfemar contra Deus. Podemos obedecer a um regime envolvido nessas atividades? Nós definitivamente não podemos, não podemos lhes obedecer. O governo nos proíbe de evangelizar e testemunhar por Deus. Nos força a abandonar ao Senhor e nos obriga a servir como Seus cúmplices e capazes. Devemos obedecer? Não. não. É como plantar a semente da nossa Obedecer ao Partido Demoníaco, não é ficar ao lado de Satanás, nos opondo e traindo a Deus? Sim, é verdade. É verdade. Não podemos obedecer a esse regime satânico. Obedecer a eles é ficar do lado de Satanás. É se opor e trair Deus. Claro que sim. sim. Irmãos e irmãs, analisemos agora o que Paulo disse. Toda a alma esteja sujeita às autoridades superiores. Podemos colocá-las em prática? Estão alinhadas com a verdade? Ah, Garanto que, que são falácias. Não podem é ser postas bom. em prática. Paulo disse principalmente: quem resiste à autoridade resiste à ordenação de Deus, e os que resistem trarão sobre si mesmos a condenação. Analisando agora as palavras, é claro que há problemas com elas, são bastante questionáveis. Sim. Sim. Podia ser que Paulo não conseguisse ver além da era do mal e das trevas? Ele foi apanhado e preso por pregar o evangelho. Pela lógica, ele deveria ter mais entendimento da essência do regime satânico do que nós. Sim, sim. Porém, essas palavras ditas por Paulo realmente confundem a mente. Que pena. Agora, muitas pessoas nas comunidades religiosas têm sido desencaminhadas pelas palavras de Paulo. Principalmente as pessoas da Igreja Três Autonomias. Elas obedecem às autoridades de acordo com as palavras de Paulo. Elas se aliam completamente ao regime de Satanás. Ouvem tudo. Que o governo lhes diz. É Tentam verdade. implementar a propaganda comunista. Ame seu país, ame sua igreja, glorifique Deus e beneficie os homens. Encontros, estudos bíblicos e a pregação do Evangelho estão todos restritos pelo Partido Comunista. Como eles conseguem crer no Senhor? Isso não é adorar Satanás, resistir e trair o Senhor? Realmente é. As palavras de Paulo são realmente confusas e nocivas. Elas já desencaminharam muitos crentes que não entendem a verdade. É mesmo. É mesmo. Ele realmente é já causou é muito mesmo. mal. Isso mesmo. É isso mesmo. Irmãos e irmãs, todos deveríamos saber que Deus permite que Satanás corrompa e governe a terra. Isso tudo é parte da sabedoria e do plano de Deus. Sabedoria? A sabedoria de Deus? Sim. O principal propósito de Deus salvar a humanidade é derrotar Satanás e transformar os corrompidos por Satanás naqueles que obedecem e adoram Deus. Essa é a maneira de vencer e humilhar completamente Satanás e selar seu destino para sempre. Amém. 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 Graças, a Deus, Graças a Deus. Deus é bom é tudo. Deus permite que Satanás governe na Terra e corrompa a humanidade. Deus quer que os humanos discriminem Satanás por conta própria, quer que eles vejam a essência de Satanás. Deus quer que a humanidade o odeie e abandone. E Deus nunca disse para o homem obedecer a Ele. Além disso, ele nunca disse que se rebelar contra esse regime é pedir por castigo. Pensem nisso, não é a verdade? É verdade. É verdade. É verdade. Por que não pensei eu, nisso é. antes? Com é a mais Agora verdade. eu entendo. É. De acordo com Paulo, os santos perseguidos e caçados pelos regimes satânicos, ou os que se martirizaram pelo Senhor, queriam que isso acontecesse porque se rebelaram contra as autoridades? É isso? Definitivamente não. não. Não é? Os santos cumpriram pena na prisão. Isso não é um lindo e retumbante testemunho do Senhor? Isso, é. É. É isso mesmo, claro que é, é. verdade. É isso. Hum. Entretanto, de acordo com as palavras de Paulo, a perseguição e extermínio desses santos não constituíram testemunhos brilhantes do Senhor. Eles pediram para ser punidos porque se rebelaram contra as autoridades. Da mesma forma, o próprio Paulo foi preso por pregar o evangelho. Isso não é fútil? Então por que Paulo usou seu sofrimento como testemunho quando falou aos outros? Não há uma contradição aqui? Sim. Como não pensamos nisso antes? Há uma contradição, é Acreditamos no Senhor. Espalhar e testemunhar o evangelho é uma missão do céu. Amém. Amém! Mas os governos satânicos não param de perseguir os cristãos por nada. Eles se opõem à divulgação do evangelho e à realização da vontade de Deus. Isso expõe completamente a essência demoníaca deles. Eles odeiam a verdade e são inimigos de Deus. Sim. Sem razão. Pessoas são perseguidas por esses regimes, pois seguem o caminho verdadeiro e divulgam o evangelho do Senhor. Esse é o significado de ser perseguido por justiça, é amplamente aprovado pelo Senhor. Amém. Como podemos dizer que pediam para serem punidos? Ah, Paulo está Sim. errado. Está errado. O Senhor Jesus deixou bem claro quando disse. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Amém. Paulo não sabia sobre o que o Senhor Jesus disse? Ele, ele, ele que saber. pregou o evangelho por tantos anos deveria saber. Como podem ver, as palavras de Paulo obviamente contradizem as do Senhor Jesus. É, é verdade. verdade. Bom, então, temos que ouvir Paulo ou obedecer ao Senhor? Claro, ele deve obedecer ao Senhor. Certo. Toda a alma esteja sujeita às autoridades superiores. Essas são palavras de Paulo, não do Senhor Jesus. O que Paulo disse não representa o que o Senhor Jesus sentia. O Senhor Jesus nunca disse que obedecer às autoridades era obedecer a Deus. Sim, o Senhor Jesus nunca disse isso. Ei, pensei em uma coisa: com relação aos impostos, o Senhor Jesus disse uma vez: pois a César, o que é de César. E a Deus o que é de Deus. Amém. O Senhor Jesus disse para obedecermos às autoridades apenas no sentido de pagarmos os impostos. Ele nunca disse que devemos obedecer a todas as ordens. Exato. Ele nunca disse que se rebelar contra eles é se rebelar contra a ordenança de Deus. É, é verdade. Logo, o que Paulo disse não está de forma alguma alinhado com o que o Senhor Jesus disse. Certo. Não está de acordo com a verdade. Concordo. Não podemos usá-lo para guiar nosso comportamento. Amém. Fomos criados por Deus. Pertencemos a Ele. Sim. Devemos sempre ouvir as palavras de Deus e obedecer à Sua autoridade. Isso é justo e correto. Ai. Amém! Acreditamos no Senhor. Devemos ouvir as Suas palavras e Lhe obedecer. Independente de ser autoridade no poder ou uma pessoa famosa, se o que eles dizem não estiver de acordo com as palavras do Senhor, não ouviremos. Certo. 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 Assim como está escrito na Bíblia, importa antes obedecer a Deus que aos homens. Ai. Amém! Ah, o Senhor seja louvado! Ouvindo o irmão Yu comungar um hoje, eu me senti iluminada. Graças a Deus. Muitos anos de confusão foram finalmente resolvidos. Sim. Sim. Aprendemos mais hoje do que todos esses anos, ouvindo nossos pastores interpretarem a Bíblia. É verdade. é verdade. Irmão Yu, sua vinda aqui hoje faz parte do plano e da graça do Senhor. Sim, Sim. Graças, graças ao, ao Senhor. Senhor. Eu falei graças que foi a Senhor. boa intenção de Deus. Graças Sim. a Deus. Irmão Yu, sua comunhão, a Sim. É. comunhão Sim. foi esclarecedora. Sim. Rápido, pai. E, o que aconteceu? O que está acontecendo? O irmão Lu trouxe um recado. Ele ouviu que a polícia não tinha capturado o irmão Yu e que ela vai continuar procurando na montanha. Acho que não é mais seguro nos reunirmos aqui. Vão para casa. Eu aviso quando poderemos nos encontrar. Está bem. está bem. Vamos. Irmão Yu, não se preocupe. Vamos cuidar disso. Irmão Fag, proteja o irmão Yu enquanto ele desce a montanha. Vá para casa do irmão Zag. Lá é comigo. Me diz, o Elderson estava ansioso para nos encontrar aqui porque ele sabia que estávamos ouvindo a pregação do irmão Yu? Provavelmente. Será que eles já sabem que o irmão Yu crê em Deus Todo-Poderoso? Eu estava pensando a mesma coisa. O Elderson tem resistido bastante tempo. O que o Será que aconteceu alguma coisa? Será que aconteceu alguma coisa? Irmãos e irmãs. O que o irmão Yu comungou nesses últimos dias e sua pregação foram muito boas. Mas acho que. Ele acredita na Relâmpago do Oriente. O quê? O quê? O verdade. verdade. Não me surpreende verdade. que a sua comunhão seja tão profunda. Pessoal, não esqueçam que a Relâmpago do Oriente foi condenada pela comunidade religiosa e pelo PCC. Se nós aceitarmos as suas comunhões e acreditarmos na Relâmpago do Oriente, nós estaremos com problemas. É. Me digam, por que acreditamos em Deus? Não é pela paz? Não será vergonhoso se nós formos apanhados e presos? É. É. Isso é perseguição por ser justiça. Como isso é vergonhoso? É por isso que o presbítero Sun nos chamou para comungar hoje. Não é, sim, é, sim. é por isso que a comunhão do irmão Yu sobre a verdade é tão um prática e esclarecedora. Ele crê em Deus Todo-Poderoso. Não é surpresa. Ouvi dizer que as pregações da Relâmpago do Oriente é são muito práticas e elevadas. Agora que ouvi isso, entendo que é verdade. É. A Relâmpago do Oriente faz pregações profundas, mas há perigo em ouvi-los. Além do risco de sermos pegos pelo Partido Comunista, podemos ser condenados e expulsos pelo pastor. Não verdade. podemos mais ouvir as pregações da Relâmpago do Oriente. Por quê? O que ele diz tem verdade. Por que não podemos ouvir? É, a pregação do irmão Yu tem me esclarecido bastante ultimamente. Sim. Amém, Agora também. eu entendo muitas verdades que não entendia lendo a Bíblia. A Relâmpago do Oriente tem a obra do Espírito Santo. Sim. sim. Por que não buscar e aceitar isso? Sim, é. isso é. que é verdade. é verdade. A irmã está é. certa. É a comunhão dele é maravilhosa. Caros colaboradores, chegou o tempo do retorno do Senhor. Todo tipo de cristos e profetas falsos estão surgindo para enganar as pessoas. Sim. Então, em nossas reuniões, enfatizamos sempre que não podemos receber nenhum estranho, principalmente os seguidores da Relâmpago do Oriente. Não podemos escutá-los. Por que não me ouvem? Vocês não têm medo de serem enganados? Há algumas boas ovelhas de várias denominações que leram os livros. Da Relâmpago do Oriente, escutaram os sermões. Eles começaram a crer na Relâmpago do Oriente e não podem ser trazidos de volta. Está tantas pessoas a Verdade. O Será que não? A pregação da Relâmpago do Oriente é muito poderosa. Ela está chocando o núcleo da comunidade religiosa. Sim. É verdade. É verdade. É verdade. Está mesmo. Entretanto, devemos lembrar que não importa o que aconteça, temos que nos apegar à Bíblia e ao nome do Senhor. Amém. Não podemos mais continuar a ouvir as pregações deles. Crer na Relâmpago do Oriente é abandonar o caminho do Senhor e trair o Senhor. Sim, isso quer dizer que vocês provavelmente perderão a salvação do Senhor. Tem que se afastar desse pessoal da Relâmpago do Oriente. Certo. Isto está de acordo com a vontade do Senhor. Digam-me, não está certo? Como ele é, pode dizer verdade. isso? É, Nossa fé verdade. em Deus está de acordo é, é com a Bíblia, somente isso. As palavras e a obra do Senhor estão na Bíblia. Se afastar dela é heresia, certo? A pregação da Relâmpago do Oriente ultrapassa os limites da Bíblia. Nós devemos condená-la e rejeitá-la. Amém. O Elder Sun quer que mandemos embora o pregador da Relâmpago do Oriente. Está de acordo com a vontade do Senhor. Isso. É, mesmo. Sim, é, verdade. é verdade. Isso não está de acordo é. com a vontade é. do é Senhor. Como podemos mandar é. ele embora? Verdade. Certo. O Elder Sun está certo. Se todos ouvirem a Relâmpago do Oriente, quem ouvirá os pastores interpretarem a Bíblia? A igreja que o Elder Sun construiu com tanto esforço será destruída. Então, o presbítero Sun será Elder de quem? Para sermos o um ser humano, precisamos ter consciência, certo? Nós também ouvimos as pregações da Relâmpago do Oriente. Elas são todas maravilhosas. Quem ouve fica totalmente convencido. O quanto a Relâmpago do Oriente está sacudindo a comunidade religiosa. Vocês não sabem. Se não os afastarmos, eles roubarão todas as ovelhas da nossa igreja. Quer dizer que vocês nunca pensaram nisso antes? Eu discordo do que você está dizendo. Sabe por que a Relâmpago do Oriente tem causado tanto choque no mundo religioso? Porque tantas boas ovelhas de todas as denominações mudaram para a Relâmpago do Oriente. Porque as pregações da Relâmpago do Oriente são convincentes e têm verdade. Sim, isso está certo. É, isso temos mesmo. ouvido a pregação do irmão Yu e entendido muitas verdades. Entendemos a vontade do Senhor e a verdade. E enxergamos a verdadeira raiz do problema. Sim. Sim. Sentimos nossos corações se iluminarem. As confusões que tivemos em tantos anos de fé foram resolvidas. E agora temos uma forma de praticar: restauramos nossa fé no Senhor. Amém. Amém. O Senhor seja louvado. No passado, ouvimos os pastores e presbíteros pregarem, mas isso não resolveu nossos problemas. As igrejas estão desoladas. Se comparar, quem tem a realidade da verdade e tem a obra do Espírito Santo? Não está óbvio? Está certo. Todos enxergam isso. Elderson, por que vocês condenam o Relâmpago do Oriente? Você condena, mas você tem a verdade? Você pode resolver a desolação da igreja? Isso mesmo. Pode nos guiar para ouvirmos a voz do Senhor e sermos arrebatados? Será? Além disso, o que o irmão Yu diz é prático e tem a verdade. Ele oferece uma solução para nossos problemas atuais. Por que tem que afastá-lo assim? Sim, é, por que agir é, é. É. assim? Depois de ouvir a comunhão do irmão Yu, obtivemos a água e a provisão da vida. O Senhor deveria estar feliz por nós. É verdade. Não quer que vivamos nas trevas e morramos de fome, certo? Temos ouvido suas pregações da Bíblia por muito tempo. E o que obtivemos com isso? Até agora, não entendemos verdade alguma. Nós sabemos um pouco sobre Bíblia e alguma teoria teológica. Nós não conseguimos ver através dos problemas. Não sabemos nem como tratar o regime satânico. Não nos acha patéticos? Como o presbítero da nossa igreja, deveria ser responsável por nossa vida. Está certo. Isso mesmo. Elderson, a igreja está desolada agora. Nossos irmãos e irmãs estão abatidos e fracos. Sua fé esfriou. O Senhor sabe disso. O Senhor diz que o que a Relâmpago do Oriente prega é poderoso. E que tantas boas ovelhas de todas as denominações aceitaram Deus Todo-Poderoso. Isso prova que a Relâmpago do Oriente tem a verdade e é de Deus. Acho que o Senhor deveria. Verdade. verdade. Nos conduzir, investigar mais. É assim que deve agir um bom servo do Senhor. É, ela tem razão. Mas o Senhor sempre está nos restringindo. Nos diz para resistir e condenar a Relâmpago do Oriente. Está agindo de acordo com a vontade do Senhor? Está realmente buscando a verdade? Está claro que a verdade na Relâmpago do Oriente. Por que não podemos investigar com ela? Por que insiste em resistir e condená-la? É, é verdade. O seu comportamento me faz pensar o senhor é um servo bom ou um servo mau? Realmente não entendo, senhor. Temos que aprender a discernir. É. Antes, ainda não tínhamos ouvido as pregações da Relâmpago do Oriente. Não entendíamos a verdade. E acreditávamos em tudo o que você dizia. Seguimos com você condenando a Relâmpago do Oriente. E o que aconteceu? Quanto mais resistimos à Relâmpago do Oriente, mais sentimos nosso espírito nas trevas. Não sabíamos o que estava acontecendo. É verdade. É verdade. Agora todos nós entendemos. A Relâmpago do Oriente é a obra do Espírito Santo. Amém. Amém. Se não, por que teríamos nos tornado mais tenebrosos quanto mais resistíamos? Tá Como é poderíamos não ter a presença e as bênçãos do Senhor? É verdade. Agora já temos certeza. As pessoas da Relâmpago do Oriente comunicaram muitas verdades. Deve ter vindo de Deus. Amém. Devemos investigá-lo quanto antes. Não podemos mais ouvir nossos pastores e presbíteros. Estou certo ou não? É verdade. razão É verdade. Que eles nos está de acordo com a vontade do Senhor. Sim, Devemos estar. investigar o um assim. caminho verdadeiro. Não podemos deixar que os pastores nos restringam mais. Realmente. Não está certo. Isso. Não Sim. podemos mais acreditar. Cegamente em isso Tem todo sentido, sentido. Eu sei bem. Como se sentem? Como presbítero da igreja? Não lhes reguei nem guiei bem. Foi um erro. Eu não cumpri minha responsabilidade. Mas como podem acreditar na relâmpago do Oriente? Vocês não sabem? Todas as palavras do Senhor estão na Bíblia. Nossa fé no Senhor é baseada na Bíblia. Nos afastar da Bíblia é trair o Senhor. Amém. Mas vocês não se apegam à Bíblia ou ao caminho do Senhor. Em vez disso, acreditam na Relâmpago do Oriente. Vocês estão traindo a Bíblia, ou seja, traindo o Senhor. Proíbo vocês de investigarem a Relâmpago do Oriente. Esse é meu dever como responsável pela vida de vocês. Fazendo isso, não estou agindo por vocês? Me digam, por que não conseguem entender? Como presbítero, estou obrigado a protegê-los. Não posso deixar que saiam do caminho do Senhor e traiam a Bíblia. Estou agindo errado ao fazer isso? Não. Não está, está certo. certo. O Elder tem razão. Cremos no Senhor. Devemos nos apegar firmemente à Bíblia e ao nome do Senhor. Não podemos ouvir a relâmpago do Oriente. Acreditamos no Senhor. Devemos ouvir os pastores e presbíteros. Amém. Obedecer a eles é obedecer ao Senhor. Está certo. O Elderson nos proíbe de ouvir a Relâmpago do Oriente, porque ele é o responsável por nossas vidas, certo? Devemos entender o Elderson. Elderson. Parece que o senhor diz isso por se preocupar conosco, tem medo que saiamos do caminho do Senhor. Nós entendemos isso. No entanto, está dizendo que ouvir a Relâmpago do Oriente é trair a Bíblia e o Senhor. Mas o Senhor já ouviu o que a Relâmpago do Oriente prega? Isso. isso. Já pesquisou e investigou a palavra de Deus Todo-Poderoso? Se nunca ouviu nem leu sobre isso, como pode julgar e condenar assim? Está, Está certo. certo. E se a Relâmpago do Oriente for mesmo a manifestação e a obra do Senhor? Não tem medo de ofender o Senhor? Isso traria sérias consequências. É verdade. um. o senhor entende mais da Bíblia do que nós. Deveria entender a gravidade desse problema. Você sempre diz que quem acredita no Senhor para obter vida, a pessoa que comunica a verdade para nos prover hoje, nos faz entender a verdade e a vontade do Senhor e resolve nossos problemas práticos. Essa é a pessoa que devemos receber e confiar. Estou errado? Tem Não, razão. ele tem razão, está certo. O pregador Sim. da relâmpago do Oriente comunica a verdade e a realidade. Nos faz entender a verdade e desfrutar a obra do Espírito Santo e resolve nossos problemas práticos. Logo, devemos recebê-lo e ouvir suas pregações, não? Correto. Devemos acolher pessoas assim. Se nossos pastores comunicassem a verdade dessa forma e nos deixassem obter crescimento e provisão, ainda precisaríamos receber outra pessoa. Digam-me, não é verdade? Realmente. Isso porque os pastores e presbíteros só falam sobre as doutrinas da Bíblia, não comunicam a realidade da vida ou nos provêm com vida. Por isso, buscamos outro caminho. E recebemos quem é da Relâmpago do Oriente. É verdade. É nosso direito, nossa liberdade. Por que quer interferir? Isso é. Você não quer nos ver presos até a morte aqui nesta religião, não é? Hum, claro que não. Então por que nos impede de procurar investigar o verdadeiro caminho? Sim, por quê? Fazendo isso não está nos prejudicando? É isso mesmo. Como pode dizer que faz isso para nos proteger? Isso mesmo. É. Suas palavras são elevadas e justas, mas suas ações são baixas e vis. É, é isso mesmo. Há diferença entre o senhor e os fariseus? Tem razão. Não acha que está traindo a Bíblia ao agir assim? Não está traindo a vontade do senhor? Está. Claro que sim. Está sempre nos limitando e controlando. Por que não nos deixa buscar a verdade e investigar o caminho verdadeiro livremente? É isso. isso? Por que não? Qual é o seu objetivo aqui? Não somos nós que precisamos de uma auto -reflexão. são vocês, pastores e presbíteros. Não deveriam ser unificados é por isso, em Deus. Eu Já que ouvir as pregações da Relâmpago do Oriente permite que vocês entendam a verdade e obtenham provisões, podem continuar a ouvi-las. Não vou me opor. Não sou uma pessoa tão irracional. É que se vocês vão dar ouvidos à Relâmpago do Oriente, devem fazer isso com cuidado. Hoje em dia, a maioria dos presbíteros religiosos e pastores estão se opondo e condenando a ela. O que isso quer dizer? Que a Relâmpago do Oriente não pode ser o caminho verdadeiro. Amém. Se o governo do Partido Comunista e líderes religiosos a aceitassem, isso provaria que é o caminho verdadeiro. Amém. Acham que estou errado? Não. <laughs> Pensem: se o Senhor Jesus voltou para fazer a obra de julgamento de Deus nos últimos dias, esse fato seria apoiado pelas comunidades religiosas. Verdade. Como isso pode ser contestado e condenado por líderes religiosos? É, como pode? Como Deus permitiria que a comunidade religiosa contestasse e condenasse sua obra? Certo, Deus é, nunca permitiria é isso. Além disso, os líderes religiosos interpretam a Bíblia frequentemente. Estão familiarizados com ela. Pode-se dizer que eles são os que mais entendem a Bíblia. Amém. Já que eles contestam e condenam o Relâmpago do Oriente, talvez não estejam errados. É, não podem estar errados. Acham que. Nenhum dos presbíteros religiosos e pastores possui a verdade. Quem ousa condenar pastores religiosos e presbíteros como fariseus hipócritas? É, sim. Isso é algo que não ouso dizer. Eu acho que devemos continuar seguindo a orientação religiosa. Amém. Amém. Eu não aprovo que ouçam as pregações da Relâmpago do Oriente. Não estou agindo com a melhor das intenções? É verdade. Ele está dando falta. É, é é o Elder está Sempre certo. Assim. O que é condenado pelo PCC e pelas comunidades religiosas não pode ser o verdadeiro caminho. Devemos nos apegar à Bíblia e seguir nossas orientações religiosas. Isso não pode estar errado. Acham que o Senhor abandonaria toda a comunidade religiosa? O Senhor é amoroso. Eu acredito que Ele não nos abandonará. Amém! Também não concordo que vocês ouçam essas pregações. Eu também. Se a Relâmpago do Oriente é realmente o retorno do Senhor Jesus, por que ainda não fomos arrebatados? Não me importa se é o caminho verdadeiro ou não. Se eu não puder ser arrebatado ao reino dos céus, não aceito isso. Ah. Ah. Eu vou me apegar à Bíblia e seguir as orientações religiosas. Isso não pode estar errado. Mesmo que a Relâmpago do Oriente seja o caminho verdadeiro, não aceitarei. Ah. É. Acreditarei em qualquer um que me leve ao reino dos céus. Uma como, pode assim, como pode não, é isso? Pode um desse... Essa não é a voz de Satanás? Isso é, é um absurdo! Como? Como pode isso? Permita-me dizer algo. Os senhores dizem que o que é condenado pelos pastores e presbíteros não é o caminho verdadeiro. Quais fatos suportam isso? Está de acordo com a verdade? Há evidências nas palavras do Senhor Jesus? O Senhor Jesus nunca disse isso. Está certo. Quando o Senhor Jesus realizou sua obra, ele recebeu condenação feroz e resistência de toda a fé judaica. No fim, foi crucificado pelas forças aliadas aos líderes judeus e governantes romanos. Não é verdade? É verdade. É verdade. Vocês ousam dizer que o Senhor Jesus não é o Deus verdadeiro e sua obra não é o caminho verdadeiro? Ninguém, Ninguém ousa dizer ousa isso. Dizer isso. Pelo seu ponto de vista, você também não está condenando a obra do Senhor Jesus? É mesmo. Realmente. Isso é verdade. Elderson, o que tem a dizer? Uh, então é mesmo verdade. Se você vivesse na época do Senhor Jesus, não sei se você estaria seguindo os líderes religiosos em oposição ao Senhor Jesus ou seguindo o próprio Senhor Jesus. Sim. Sim, Sim é mesmo. Quando vocês avaliam se é esse ou não o caminho verdadeiro. Não baseia nas palavras do Senhor Jesus ou na obra do Espírito Santo. Avalia com base nos líderes religiosos e no governo aceitarem ou não. Realmente, Mas isso é um absurdo. absurdo. Baseando-se nesses critérios, está de acordo com os princípios da verdade? Está alinhado com a Bíblia? É é. Isso não está alinhado com os princípios é. da verdade. Quando o Senhor Jesus apareceu e realizou sua obra, muitas pessoas a julgaram e condenaram, com base em suas noções e imaginação. Verdade. Qual foi o resultado? Elas se opuseram e condenaram o Senhor. Foram amaldiçoadas por Deus. É mesmo? É verdade. Qual a diferença da sua atitude com a Relâmpago do Oriente e as atitudes dos fariseus em relação ao Senhor Jesus? É exatamente a mesma coisa. Seu ponto de vista não é igualmente ridículo e absurdo? É verdade. É isso mesmo. Certo. Se a Relâmpago do Oriente é a aparição e a obra de Deus, os pastores e presbíteros que se opõem e a condenam são os fariseus dos dias atuais. Sim. Verdade. Até de pastores Sim. e presbíteros ligarem para a polícia para capturar os pregadores da Relâmpago do Oriente. Isso não equivale a ficar do lado do regime satânico, fazendo o mal e se opondo a Deus. É a mesma é verdade. coisa. Verdade. A resistência, e a oposição deles, a Relâmpago do Oriente me faz pensar se eles temem Deus. Eles não buscam o caminho verdadeiro, nem consideram a vida de irmãos e irmãs. Como estão qualificados para nos impedir de investigar o caminho verdadeiro da verdade. Verdade. verdade? Hoje eu finalmente entendi. Eles são como os fariseus. São hipócritas. Fazem sua obra buscando status e reputação. É verdade. Você tem toda a razão. Pela forma como tratam a investigação dos crentes a Relâmpago do Oriente, eu agora entendo. Que eles são servos do mal e falsos pastores. Certo. É verdade. É verdade. Elderson, nós temos pesquisado nos últimos dias. Vimos que a Relâmpago do Oriente realmente tem a verdade que vem de Deus. Está certo. Definitivamente certo. Se quer mesmo se responsabilizar por nossas vidas, deveria investigar a Relâmpago do Oriente cuidadosamente, ouvir seus sermões e testemunhos, é mesmo e ver se ela tem alguma verdade ou não. Isso. Assim, o Senhor pode confirmar se a Relâmpago do Oriente é realmente a obra de Deus. Ele tem razão. Ele tem razão. É, isso, está é certo. isso. Se a Relâmpago do Oriente não tivesse a obra do Espírito Santo e fosse apenas organizada por homens, então poderíamos condenar e resistir. Mas o senhor ainda não a investigou. Só passou a condená-la cegamente. Está até dando ouvidos às mentiras do Partido Comunista. Isso é de uma natureza bem diferente. Verdade, é isso. isso é ofender é a Deus. Cremos no Senhor. Devemos ser responsáveis por nossas palavras e ações. É. Se vocês errarem, como explicar isso para os crentes? É verdade. Se destruir nossas perspectivas de futuro, como vai nos compensar por isso? Verdade. É isso aí. É isso aí. É. Se está mesmo preocupado com nossas vidas, por que não examina e busca o caminho verdadeiro? Como ainda pode dizer essas irresponsabilidades? Isso. É. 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 isso, Elderson, o senhor erra em fazer isso. Se tivesse mesmo amor no seu coração, não nos impediria de investigar. Verdade. verdade. É isso é. Aí. O senhor é presbítero. Por que não nos dá direito de escolha? É. é. Que não, Investigamos que o caminho verdadeiro e conseguimos entender alguma verdade. Isso é bom. Sim. Se não está feliz por nós, tudo bem. Mas por que condena a relâmpago do Oriente? É verdade. Isso ainda é amor? Onde, Onde está, está o amor? Nenhum amor. O Senhor é o presbítero, se não nos guiar para encontrarmos o caminho verdadeiro e ouvirmos a voz do Senhor, então não está qualificado para interferir nos nossos assuntos. É nos restringindo na nossa busca pelo caminho verdadeiro. O Senhor tem consciência disso? É eu que não, eu não acho que não. Não, eu acho que não. Vocês, eu cuidei de vocês por todos esses anos. Além de não me darem ouvidos, tentam me dar uma lição. Vocês me desapontaram. É. Vocês. Elderson. Estamos mostrando fatos. Eldersum! Eldersum! Vocês, como podem tratar o Elderson assim? Você, Você não tem nenhum momento. A relâmpago do Oriente tem a verdade. Devemos investigá -la. Amém. Amém. Xun e os outros só ouviram a Relâmpago do Oriente por alguns dias, mas o discurso deles é bem incisivo e sábio. Não imaginei que seria assim. Parece que a Relâmpago do Oriente tem mesmo a verdade. É poderosa. Não posso deixar que nossos irmãos continuem ouvindo. -nos. Certo. Hum. Se não, todos os nossos irmãos vão nos abandonar e acreditar neles. Se isso acontecer, nossa igreja será fechada. É verdade. Precisamos descobrir uma maneira de parar isso. Certo. Isso não pode ficar assim. Viu só? Eles só ouviram a Relâmpago do Oriente por alguns dias e já mudaram. Se levarem ainda mais crentes. Para ouvirem a Relâmpago do Oriente, quem nos seguirá? E ouvirá nossas pregações? Não seremos abandonados? Está certo. Não. É muito perigoso não importa se os crentes nos seguem ou não o que mais importa é proteger o rebanho acho que o zeng Shun e os outros não vão mudar de opinião só querem ouvir a relâmpago do oriente obrigado o que mais importa é encontrar o pregador da Relâmpago do Oriente e entregá-lo à polícia. Ele vai pegar de oito a dez anos. Opa! Então expulsamos Zheng Xun e os outros. Faremos os crentes rejeitá-los e se afastarem deles. Só assim manteremos nossa igreja. O Alderson tem sempre os melhores planos. Sim. Eu acredito que só funcionará desta forma. Hum. Como podem fazer isso? Os pregadores da Relâmpago do Oriente também creem em Deus. Não é um pouco exagerado entregar um crente à polícia? O que você sabe, mulher? Se ouvirmos o que diz, vamos ter problemas. Se ninguém contestá-los, a igreja vai ter que fechar as portas. Vocês também sabem como o Partido Comunista trata os crentes. Eles os capturam e quase os matam. Ainda mais os que creem na Relâmpago do Oriente. São tratados como os criminosos mais sérios. Se forem presos, quem sabe se viverão ou morrerão. Vocês não estarão vendendo o Senhor e amigos? Serão como Judas. Não ofenderão o Senhor? Acho que jogá-los na prisão Seria desprezível. Você realmente não enxerga. Se não matarmos os pregadores da Relâmpago do Oriente ou jogá-los na prisão, eles vão continuar a roubar nossas boas ovelhas. Sim, sim. Como nós vamos manter a Igreja? Eles estão me forçando a fazer isso. Que outra escolha eu tenho? O que devo fazer? Sou um presbítero da igreja. Tenho dado sermões por décadas. Não sei mais do que você? Faço isso para proteger o rebanho. Estou sendo leal ao senhor. É. é. Sim. O Elderson passou por muitas tribulações para construir a igreja, e todas essas ovelhas foram reunidas por ele. Sim. É absolutamente normal que ele as guie. Uhum. Como podemos deixar que a Relâmpago do Oriente as roube? Estão roubando nossas ovelhas. Significa que estão roubando nossa comida. Temos que nos levantar contra a Relâmpago do Oriente. Sim. Como a Relâmpago do Oriente ousa roubar as nossas ovelhas? Eles merecem. Verdade. Irmão Zeng, Irmão Zeng! O que foi? É o Calma, fale devagar. O Elderson e alguns outros estão trazendo pessoas para encontrar o irmão Yu. Ainda estão procurando. Estão. E quando encontrar, vão levá-lo à delegacia. Quem receber os pregadores da Relâmpago do Oriente deve ser expulso. Ah. Rápido, me dê a bicicleta. Aqui. Temos que encontrar um lugar seguro para ele. Ei, irmão Yu, não se preocupe. Meus tios são boas pessoas. Apesar de não crerem no Senhor, são de boa índole. Hum. É melhor se esconder lá por um tempo. Quando as coisas se acalmarem, eu venho pegá-lo. Sim. Faça como achar melhor. Hum. Causei problemas a vocês. Que nada. Nos sacrificamos pelo Senhor. Somos todos irmãos. Isso é o que devemos fazer. Deus Todo-Poderoso usou seus caminhos milagrosos para me guiar até aqui. Tenho certeza de que essa é a sua boa vontade. Assim que os irmãos e irmãs começaram a examinar sua obra, encontraram perturbações fanáticas do Anticristo na comunidade religiosa. Os pastores e presbíteros pensaram em diversas formas de impedir que eles encontrassem o um caminho verdadeiro. Eles estão levando as pessoas para me procurar de porta em porta. Oh, Deus. Agora que o ambiente está tão ruim assim, eu não sei o que fazer mais. Oh, Deus. Eu lhe suplico que abra um caminho e me dê fé e força. Guia-me para concluir a missão que me destes. Será que está ciente do peso que carrega sobre os ombros da sua comissão e de sua responsabilidade? Onde está seu senso histórico de missão? Como você vai exercer seu serviço de bom mestre para a próxima era? Será que você possui um ótimo sentido do papel de mestre? Você já pensou em como o coração de Deus está pesaroso e ansioso? Como ele pode suportar ver a humanidade inocente que ele criou com suas próprias mãos assim tão atormentada? Afinal de contas, a humanidade são os desafortunados que foram envenenados. Apesar de terem sobrevivido até hoje, quem poderia pensar que há muito tempo foram envenenados pelo maligno? Você já se esqueceu de que é uma das vítimas? Em nome de seu amor a Deus, você não está disposto a se esforçar para salvar aqueles que sobreviveram? Será que você não está disposto a empenhar todo o seu esforço para retribuir ao Deus que ama é a humanidade como sua própria carne e osso? Vocês acabaram de comprar essas tábuas? Não, nós mesmos fizemos. Ah, vocês fizeram? Ah, ah. <laughs> obrigado. Sou eu. Ah, Zeng Shun, entre. Ele está aqui. Ah, no quarto. É. Oi, irmão. Irmão Yu. Zeng, como vai? Ah, graças ao senhor. O senhor nos deu uma saída. Encontramos uma casa onde podemos nos reunir. Sim, que ótimo. Ah. Graças a Deus. É, os irmãos e irmãs foram para lá. Pegue suas coisas e vamos enquanto ainda está escuro. Que bom, eu vou pegar minhas coisas. Certo. É. Vamos perguntar a ele. Por que nossos irmãos e irmãs, irmãs, a irmãs ficaram X quando falamos do retorno do Senhor? Irmão Yu, entre e sente por favor. Olha, O irmão Yu está Ótimo. aqui. Irmão Yu, você está aqui. Desculpe-me ter <laughs> feito esperar. Como vocês têm passado? Ah, irmão Yu, você não sabe. A situação na igreja está caótica. Vamos Sim. nos sentar é e conversar. Senta -se. Sente-se. Vamos. Vamos. Sente -se. vamos ver sente -se. o que ele diz. Vamos Sim, vamos perguntar a ele o que está acontecendo aqui. As coisas estão é. difíceis. Irmã, por favor, continue. Irmão Will, os pastores e presbíteros descobriram que está testemunhando sobre Deus Todo-Poderoso para nós. É. Agora eles estão agindo como loucos. Eles têm espalhado mentiras e condenado Deus Todo-Poderoso. Verdade é isso mesmo. Eles fecharam a igreja e começaram a perseguir e parar aqueles que tentam ouvir seus hum. sermões. Essa é a situação. Eles nos veem com espinhos em seus olhos muito odiados. Também estão dizendo. Que quem aceitar Deus Todo-Poderoso será expulso da igreja. É, é verdade. A igreja claramente se dividiu em duas partes. Alguns querem investigar o verdadeiro caminho conosco. Sim, verdade. Isso. Outros estão seguindo os pastores e presbíteros em condenar a Relâmpago do Oriente. É. Eles também nos tratam como inimigos. Ah. Por que a igreja mudou tanto em apenas alguns dias? É, por quê? Éramos todos irmãos e irmãs. Como podemos ser inimigos agora? Por que eles enlouqueceram quando você testemunhou por Deus Todo-Poderoso? É, mesmo. por quê? Eu nunca imaginei que isso pudesse acontecer. O que de fato está acontecendo? É verdade. Essa mudança repentina deixou todo mundo confuso. É verdade. Irmão Yu, fale sobre isso. Sim. sim por, favor, por, favor, por favor, fale conosco. Fale. Por, favor, por favor, fale conosco. Irmãos e irmãs, o que estamos vivendo agora é uma guerra espiritual. Guerra espiritual. Por que eu digo isso? Na verdade, cada vez que Deus, encarnado para aparecer e realizar Sua obra, as forças de Satanás resistem fanaticamente e O condenam. Isso naturalmente leva a uma guerra espiritual. Expõe e divide a comunidade religiosa. Assim como foi na Era da Graça, a obra de redenção do Senhor Jesus agitou toda a fé judaica. Muitas pessoas começaram a seguir o Senhor Jesus pelo que ele disse e fez. Mas e os líderes judeus? Quando viram a autoridade e o poder das palavras e obra do Senhor Jesus, eles se assustaram. Porque sabiam que, se permitissem que o Senhor Jesus pregasse e realizasse sua obra, todos os crentes seguiriam o Senhor Jesus. E a fé judaica logo iria desmoronar. Isso. Para defender o judaísmo e garantir suas próprias posições e seu ganha-pão, eles fizeram de tudo para impedir os crentes de aceitarem o Senhor Jesus. Pessoas que acreditavam em Deus se separaram em facções diferentes. Algumas odiaram a verdade e condenaram a obra de Deus, viraram inimigos de Deus. Outras não tiveram discernimento e tornaram-se observadores passivos. Havia também algumas que ouviram a voz de Deus, investigaram e aceitaram a sua obra. São essas as que verdadeiramente obedecem à obra de Deus. É mesmo. Quando a comunidade religiosa encontra. A manifestação de Deus, uma guerra espiritual vem em seguida. As divisões vão ocorrer naturalmente. As palavras e obra do Senhor Jesus naquela época destruíram a ordem predominante do judaísmo. Elas expuseram e dividiram o judaísmo. E isso tem que ficar claro para nós. Pois é. É verdade, ele tem razão. Isso que é você disse é verdade. Quando o Senhor Jesus veio realizar sua obra, a maioria dos religiosos seguiam as leis do Antigo Testamento e se apegavam ao judaísmo. Só uma minoria que amava a verdade aceitou a obra do Senhor Jesus. E assim criou-se o cristianismo. Sim, certo. Foi assim que o judaísmo se dividiu. Nosso irmão está certo. Portanto, vemos que a divisão da nossa igreja é outra guerra espiritual. É, é verdade. Agora todos já sabem. Que o Senhor Jesus retornou e é Deus Todo-Poderoso encarnado. Deus Todo-Poderoso expressou as verdades que limpam e salvam a humanidade. Ele realizou a obra de julgamento começando pela casa de Deus, o que manda ondas de choque pelo mundo religioso. Muitas boas ovelhas de diferentes denominações. Viram que as palavras de Deus Todo-Poderoso são a verdade e têm poder e autoridade. Reconhecem a voz de Deus e voltam a Deus Todo-Poderoso. Ótimo. Os pastores e presbíteros da comunidade religiosa estão histéricos. Temem que, quando os crentes virem as palavras de Deus Todo-Poderoso, todos retornarão a Ele. E isso os deixará isolados. Sendo assim, para protegerem suas posições, seu ganha-pão e o controle sobre o mundo religioso, eles se uniram para condenarem Deus Todo-Poderoso. Impedem os crentes que investiguem o caminho verdadeiro. Isso leva a outra guerra espiritual. Isso realiza completamente as profecias bíblicas. Não penseis que vim trazer paz à terra. Não vim trazer paz, mas espada. Eis que estou contra os pastores. Das suas mãos requererei as minhas ovelhas e farei que eles deixem de apacentar as ovelhas, de sorte que não se apacentarão mais a si mesmos. Livrarei as minhas ovelhas da sua boca para que não lhes sirvam mais de pasto. É assim que essas palavras, palavras é. da Bíblia têm é se É isso mesmo. É assim. Irmãos e irmãs, durante esta guerra espiritual, cada um de nós crentes será confrontado com uma escolha. Hum. Os que têm sede de verdade da manifestação de Deus ouviram a voz de Deus ao buscarem e investigarem a obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias. E reconheceram que ele é o retorno do Senhor Jesus, a manifestação de Deus. Amém. Eles se libertaram dos controles daquelas forças anticristãs na comunidade religiosa. Foram arrebatados para diante de Deus para aceitar a purificação e a salvação e se tornarem perfeitos. Essas pessoas são os vencedores que Deus fará nos últimos dias. Graças, Graças a Deus! É isso aí! Aqueles que seguem os líderes religiosos, resistindo e condenando Deus Todo-Poderoso, são o joio e os cães que Deus eliminou nos últimos dias. São os descrentes e anticristos. Eles já foram abandonados por Deus e caíram nas trevas. Realmente. A manifestação da obra de Deus Todo-Poderoso trouxe imensa fome ao mundo religioso nos últimos dias. Tudo foi exposto: o trigo e o joio, ovelhas e cabras, virgens sábias e tolas e servos bons e maus. Foram separados e categorizados durante a guerra espiritual. Certo. A partir disso, vemos a sabedoria de Deus e nos maravilhamos com as suas ações. Está certo, é verdade. verdade. É assim é verdade. que o trigo e o joio serão separados. Eles têm é razão. É as obras de Deus são realmente maravilhosas. Graças a manifestação a e a obra de Deus realmente expõem as pessoas. Sim. De outra forma, porque a igreja teria se dividido em duas facções depois do irmão Yu testemunhar por Deus Todo-Poderoso? Está é verdade. certo, verdade. Geralmente acreditamos no Senhor juntos. Não dá para separar crentes verdadeiros dos falsos. Assim que testemunhamos por Deus Todo-Poderoso, o trigo e o joio, bons e maus, servos e amantes e inimigos da verdade, são todos revelados. Realmente. É, é assim que as profecias Deus. do Senhor Jesus se cumprem. Nossa, Deus é realmente muito poderoso e sábio. Amém. Agora que então, então, o Senhor gente. seja louvado, temos discernimento agora. Sim, Deus é maravilhoso. <laughs> Está certo. Ouvindo isso hoje, eu também entendo. Que a comunidade religiosa tem sido controlada por anticristos. É por isso que, assim que examinamos a obra de Deus Todo-Poderoso, os pastores e presbíteros nos odeiam. E até tentam nos impedir de buscar o caminho verdadeiro. Verdade. Certo. A obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias expôs a essência anticristã dos pastores e presbíteros da comunidade religiosa, a essência que odeia a verdade. Hum. Para protegerem suas próprias posições e empregos, eles resistem fanaticamente a Deus Todo-Poderoso. Tratam os que creem em Deus Todo-Poderoso como inimigos. É verdade. O comportamento deles é o mesmo dos fariseus que resistiram ao Senhor Jesus. Certo. Eles devem ser amaldiçoados. É isso, sim, isso, isso certo. mesmo. Devem ser sim. Agora todos entendemos que, desde quando Deus Todo-Poderoso realizou sua obra de julgamento nos últimos dias, Ele encontrou resistência e perseguição brutal do regime do Partido Comunista e dos pastores presbíteros da comunidade religiosa. Não há muitas pessoas nesta raça humana corrupta que amam a verdade. Também não há muitas pessoas no mundo religioso que realmente anseiam pela aparição de Deus. Isso cumpre completamente a profecia do Senhor Jesus. Pois assim como um relâmpago fuzilando em uma extremidade do céu ilumina até a outra extremidade, assim será também o filho do homem no seu dia. Mas primeiro é necessário que ele padeça muitas coisas e que seja rejeitado por esta geração. No entanto. Não importa o quanto o Partido Comunista e o Anticristo na comunidade religiosa persigam ou condenem, o que vem de Deus há de triunfar. Amém. Vejam, em apenas 20 anos, o Evangelho de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias se espalhou por toda a China. Reconhecimento é comum neste país há bastante tempo. Se espalhou pela Terra. A obra de Deus Sim. é maravilhosa. A palavra expressa por Deus Todo-Poderoso, a palavra manifesta em carne, foi postada na internet há bastante tempo. Mais e mais pessoas em todos os países e lugares que anseiam pela aparição de Deus e amam a verdade buscam na internet a obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias. Maravilhoso. Ai, dá para investigar as palavras de Deus pela internet? Sim, as palavras e obra de Deus Todo-Poderoso são como um relâmpago do Oriente para o Ocidente. É o cumprimento das palavras do Senhor Jesus. Porque assim como o relâmpago sai do Oriente e se mostra até o Ocidente, assim será também a vinda do Filho do Homem. Essas palavras bíblicas foram cumpridas… Isso mostra que a obra de Deus Todo-Poderoso é a manifestação e obra de Deus nos últimos dias, a obra da segunda vinda do Senhor Jesus. Amém. Amém! Os resultados da manifestação da obra de Deus vão melhorar, com mais e mais pessoas o aceitando, espalhando e dando testemunho Dele. O tempo e os fatos vão provar tudo isso. Certo. Graças a Deus! É como a obra do Senhor Jesus. No começo, Ninguém reconhecia que era obra de Deus. Mas depois, o Evangelho se espalhou e mais pessoas começaram a aceitá-lo. Nos últimos dias, ele já tinha se espalhado pela Terra. Sim, é verdade. Tem razão. É o mesmo com a obra de Deus Todo-Poderoso. Agora que as palavras dele se espalharam, cada vez mais pessoas aceitam que são as palavras de Deus. Isso prova que as palavras de Deus são poderosas e que cada frase será cumprida. Amém. Amém. As Faz palavras de sentido. Deus podem realizar tudo. Amém. Amém. Tínhamos Amém. lido Agora essas profecias muitas vezes antes, mas não as entendíamos. Isso. Hoje as profecias foram cumpridas. Assim que ouvimos o testemunho Amém. da obra de Deus, nós entendemos. Certo. Só as entendemos no dia em assim que se profecia, é tá certo. Agora eu entendi. Irmãos e irmãs, vamos assistir a um vídeo da recitação das palavras de Deus Todo-Poderoso. Vídeo de uma é. recitação é. De maravilha. Maravilha. Mas, que maravilha. Claro. Vamos sim. Hum. Certo. Vamos ver. Estou fazendo a minha obra por todo o universo e no Oriente. Trovões estrondosos soam incessantemente, sacudindo todas as nações e denominações. É a minha voz que trouxe todos os homens para o presente. Farei com que todos os homens sejam conquistados pela minha voz, caiam nessa corrente e submetam-se diante de mim. Pois há muito tempo recuperei a minha glória de toda a Terra e a emanei novamente no Oriente. Quem não deseja ver a minha glória? Quem não espera ansiosamente pelo meu retorno? Quem não tem sede do meu reaparecimento? Quem não tem saudades da minha beleza? Quem não viria para a luz? Quem não veria a riqueza de Canaã? Quem não anseia pelo retorno do Redentor? Quem não adora o Grande Todo-Poderoso? A minha voz se espalhará pela terra. Desejo, diante do meu povo escolhido, falar mais palavras para eles. Como os poderosos trovões que abalam montanhas e rios, eu falo minhas palavras para todo o universo e para a humanidade. Portanto, as palavras na minha boca se tornaram o tesouro do homem, e todos os homens apreciam as minhas palavras. O raio ilumina do Oriente até o Ocidente. Minhas palavras são tais que o homem reluta em abrir mão delas. E ao mesmo tempo as considera insondáveis, mas se regozija com elas ainda mais. Como um recém-nascido, todos os homens estão contentes e alegres, celebrando a minha vinda. Por intermédio da minha voz, trarei todos os homens diante de mim. Daí em diante, eu entrarei formalmente na raça dos homens. Para que venham me adorar. Com a glória que eu irradio, e com as palavras da minha boca, farei com que todos os homens venham diante de mim e vejam que o relâmpago ilumina desde o Oriente e que desci também no Monte das Oliveiras, no Oriente. Eles verão que já há muito tempo estou na terra, não mais como filho dos judeus mas como o relâmpago do Oriente, pois há muito que ressuscitei e saí do meio da humanidade e reapareci com glória entre os homens. Eu sou aquele que foi adorado por incontáveis eras antes de agora, e também sou o bebê abandonado pelos israelitas, incontáveis eras antes de agora. Além disso, eu sou todo glorioso Deus todo poderoso da era presente. Que todos cheguem diante do meu trono e vejam meu semblante glorioso. Ouçam a minha voz e contemplem as minhas obras. Essa é a totalidade da minha vontade. É o fim e o clímax do meu plano, assim como o propósito do meu gerenciamento. Que toda nação me adore. Que toda língua me reconheça. Que todo homem tenha fé em mim. Que todos os povos se sujeitem a mim. Ótimo. As palavras de Deus Todo-Poderoso são, todo -poderoso são invocantes cheias poderosos. de poder e autoridade. Assim que você ouve, sabe que é a voz de Deus. Sim. Só as palavras de Deus abalam toda a comunidade religiosa. Ovelhas de Deus ouvem sua voz. É totalmente genuína. Sim, Sim. Nós somos muito abençoados por ouvirmos a voz de Deus hoje. Se uma pessoa louvada. poderia dizer uma coisa assim? Sim, é verdade. Qualquer um que tenha lido as palavras de Deus Todo-Poderoso admite que elas são verdades, são a voz de Deus. Amém. Amém. Isso prova que Deus Todo-Poderoso é a segunda vinda do Senhor Jesus. Amém. Amém. Por acreditarmos no Senhor e o seguirmos, precisamos aceitar o retorno do Senhor Jesus. Isso é ser uma pessoa que segue os passos do Cordeiro. Sim. Não importa quanto tempo as pessoas acreditam no Senhor, se elas não o reconhecerem quando ele retornar, serão abandonadas pelo Senhor. O retorno do Senhor Jesus vai realmente revelar pessoas. Apenas quem ouve e aceita a voz do noivo é uma das virgens sábias. Somente quem atenta para a palavra de Deus Todo-Poderoso é purificado e entra no reino de Cristo. Sim. Sim. Se apenas acreditar no nome do Senhor Jesus, não aceitar seu retorno, nem a verdade que o Cristo dos últimos dias expressa, como o Senhor Jesus pode reconhecê-lo? Certo, verdade. O Senhor Jesus vai condená-lo e dizer: Nunca vos conheci. Apartai-vos de mim, vós que praticais a iniquidade. É mesmo, é, mesmo é, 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 verdade. Verdade. é verdade. Eles são como os fariseus: acreditavam só no nome de Deus Jeová. E não aceitavam o Senhor Jesus encarnado. Ao invés disso, escolheram resistir fanaticamente e condená-lo. A crença deles em Deus ganhou sua aprovação? Não. Certo, não. Eles não só não foram aprovados por Deus, mas também amaldiçoados e punidos por Ele. É isso. Sendo assim, quem crê no Senhor, mas só guarda seu nome, quem acredita num Deus vago no céu, mas não obedece à obra de Deus nos últimos dias e não aceita a verdade expressa por Deus Todo-Poderoso Cristo nos últimos dias, são exatamente como os fariseus. Ambos acreditam em Deus apenas no nome. Na realidade, eles contestam e traem Deus. Todos serão abandonados por Deus. Ah, sim. Ah, sim. sim. O retorno do Senhor Jesus vai expor todos os homens. É algo que devemos entender claramente. Sim. sim. Você está certo. Depois do que você disse, finalmente vejo que crer em Deus não é tão simples. Verdade. Os fariseus acreditavam em Deus, no nome, mas não o conheciam. Guardaram o nome do Messias de forma vazia e ainda assim crucificaram o Senhor Jesus. Cometeram um terrível pecado. Sim. A fé deles falhou em levar a bênção a eles, e eles também foram amaldiçoados. Essa fé não foi inútil? Sim. Vejamos como cremos no Senhor por muitos anos, mas não o conhecemos. Ao invés disso, seguimos pastores e presbíteros para contestar o retorno do Senhor. Não agimos exatamente como os fariseus. Acreditavam só no nome do Senhor, enquanto, na verdade, resistiam a ele. Sim, Sim é, verdade. é verdade. Como isso pode ser verdadeira fé no Senhor? Nossa fé é realmente confusa. É. Crer no Senhor assim enquanto resistimos a Ele, não O conhecendo, e ainda esperando que o Senhor nos arrebate para o reino dos céus, isso não é o mesmo que delirar? Verdade. É. verdade. Seguir os pastores e presbíteros nesse crer no Senhor é perigoso. Cairemos em desastres e seremos punidos por Deus antes de sabermos a verdade. Sim. Eles não estão nos levando a resistir a Deus? Não estamos sendo vendidos a Satanás? Sim. É. E ainda estamos ajudando a contar o dinheiro deles. Como somos estúpidos! É, é. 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 Sério? com Com certeza. Sério. Isso não é verdade. É. Muito sério. Elderson, o governo está trabalhando com toda a força para reprimir a Igreja de Deus Todo-Poderoso. A informação que nos deu é muito importante. Enquanto o pregador da Relâmpago do Oriente estiver aqui, ele não poderá fugir. Vamos aumentar a presença da polícia e fechar cada saída, deixando-o sem ter onde se esconder. Uhum. Além disso, o senhor deve trabalhar conosco. Assim que souber de algo, denuncie imediatamente. Sim, Capitão Hong. Entendo os desejos do governo. Vou cooperar totalmente para reprimir e prender quem crê na Relâmpago do Oriente. Além do mais, isso ajudará a proteger nossa própria igreja. É. Sendo assim, vamos cooperar o máximo possível. Não se preocupe, capitão Huang. Certo. Cremos no Senhor, devemos sempre obedecer à autoridade no governo, porque a autoridade deles vem de Deus. Hum. Ah, capitão sim. Capitão Huang, se o governo precisar de qualquer coisa, Iremos ajudar, não importa a hora. Acredite em nós. Isso. Sim, Muito bem. Vocês estão certos agindo assim. Vocês são espertos. Vocês. Alô? É o diretor Wang. Eu vou resolver isso. Sim. Sim, sim, entendi. Agora? O governo nacional já tornou derrotar a Igreja do Deus Todo-Poderoso uma de suas principais tarefas. Ele procura atacar a Relâmpago do Oriente. Faremos o possível para apreender e punir os principais pilares da igreja. Sim. Prenderemos um grupo e mataremos outro. Baniremos a Igreja de Deus Todo-Poderoso. Sobre como tratar a Relâmpago do Oriente, enquanto vocês da comunidade religiosa continuarem ao lado do governo, cooperando conosco para repreender e capturar os que creem na Relâmpago do Oriente, o governo continuará a apoiar vocês. Entendemos. Senão, até sua fé será banida. Sim, capitão Huang, nós vamos fazer o que for preciso para ajudar o governo. É. Sim. Assim que encontrarmos seguidores da Relâmpago do Oriente, denunciaremos a vocês. Sim, imediatamente. Uhum. Então não incomodaremos vocês mais. Tchau. Tchau. Obrigado pela sua ajuda. Agora que o irmão Yu falou conosco sobre isso hoje, finalmente entendemos. Nós que cremos, só no nome do Senhor Jesus, não podemos ser salvos ou adentrar o reino dos céus. O mais importante é aceitar a segunda vinda do Senhor Jesus e obedecer a obra de Deus nos últimos dias. É a única maneira de ser arrebatado ao reino dos certo. céus. Certo. Mas ainda há muitos irmãos e irmãs que não entendem essa verdade. Continuarão a viver em suas próprias imaginações. Acreditam que se guardarem o nome do Senhor, lerem a Bíblia e ouvirem os pastores e presbíteros, quando o Senhor voltar, irá arrebatá-los ao reino dos céus. Eles seguem os pastores, condenando o Senhor quando Ele retorna, e nem percebem. Certo. Parece que o que nossos irmãos e irmãs precisam mais aprender é o que é crer em Deus e como crer Nele para ter Sua aprovação e ser arrebatado ao reino dos céus. Realmente. Ei, hey, irmão Yu. Sim? Que tal fazermos isso? Amanhã reunirei os irmãos e irmãs. E você pode comungar com todos. O que acha disso? É Ótimo. Damos graças a Deus. Então amanhã chamarei outro irmão para comungarmos juntos. É realmente mal. Mal. É uma ótima é ideia. É é estou Isso. muito feliz. Sim. Nós sentimos é a obra do Espírito Santo. Muitos irmãos e irmãs vieram hoje. Irmã está aqui. Vocês todos vieram. Irmã, nos últimos dias, o irmão Yu nos deu uma comunhão muito reveladora. É. Parece que o caminho que tomamos em nossa fé em Deus se desviou um pouco. O mais importante na fé no Senhor é seguir suas palavras e praticá-las em tudo. Isso é obedecer à obra de Deus. Sim. Entretanto, parece que só queremos trabalhar e pregar para o Senhor, mas não praticar e viver Suas palavras. É. E também, os pastores e presbíteros interpretam a Bíblia, citam as palavras de Paulo a maior parte do tempo e raramente citam o Senhor Jesus. É verdade. Dessa forma, estamos inconscientemente adorando Paulo e seguindo o seu exemplo. Certo, tem razão. Isso, inevitavelmente, se desvia do caminho do Senhor. Não é um desvio da nossa fé em Deus. Isso, é sim. Agora nós entendemos. Não cremos no Senhor segundo as Suas palavras. Acreditamos cegamente nas palavras de nossos pastores. Como isso não é o caminho errado? Exato. Somos tolos e ignorantes. Sim, irmã. Ei, irmã, eu levo esses livros. Ah. Hum. Hum. Ah. Eles até tratam as palavras de Paulo como palavras de Deus. Verdade. Os pastores e presbíteros sempre citam Paulo, especialmente quando falam em acolher o retorno do Senhor. Eles querem que nós obedeçamos à autoridade governante. Também decretaram que o que é condenado pelas autoridades é falso. Como resultado, Deus Todo-Poderoso tem feito sua obra por muitos anos, mas não buscamos ou investigamos. Além disso, seguimos os pastores e anciãos em resistir à obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias. Estamos próximos de virar pecadores através dos tempos e incorrer em sua maldição e punição. É, as consequências são muito sérias. Ah, pensar nisso agora me assusta. É. é. Ouvimos os pastores e presbíteros interpretarem a Bíblia. Mas em vez de vivermos as palavras do Senhor Jesus, só nos lembramos de várias palavras de Paulo. Assim, o espaço do Senhor Jesus nos nossos corações fica cada vez menor. Não estamos nos desviando do caminho do Senhor? Verdade. Está certo. Ouvimos e obedecemos aos pastores cegamente. E permitimos que eles controlem tudo. Mesmo ao investigarmos o verdadeiro caminho, achamos necessário perguntar a eles. Sim. Não é óbvio que estamos adorando e seguindo homens? Verdejo. Eu discordo do que você está dizendo. O irmão chegou. chegou. Irmã Yu, sente-se, por favor. Quem é? Ah, é o irmão Zal. Ah, olá, irmão Zal. Olá, meu irmão. Venham, olá, sentem se Irmãos e irmãs, sim. Ei, sentem-se, irmãos e irmãs. Fiquei feliz. Muito vamos vamos prestar vamos atenção. Ouvir. Não podemos perder é. essa oportunidade. É. Não acreditamos no Senhor e só esperamos o seu retorno? É. Devemos aproveitar. Agradecemos é. a Deus verdade. pelo que Ele nos prepara. Que Deus nos guie. Sim. Bom. Irmãos e irmãs, por favor, continuem a discussão. Sim, mamá, continue o que estava dizendo. Vou continuar. Discordo do que você acabou de dizer. As palavras de Paulo estão na Bíblia. Elas foram inspiradas por Deus. São palavras de Deus. Amém. Os pastores e presbíteros falam um pouco mais das palavras de Paulo do que outros. Mas quando fazem isso, ainda estão exaltando o Senhor. Não estão se desviando da Bíblia ou das palavras do Senhor. Amém. Crer no Senhor é crer na Bíblia. Independente da denominação, se desviar da Bíblia é heresia. Amém. Acreditamos no Senhor. Devemos agir de acordo com a Bíblia, ou seja, guardar as palavras da Bíblia. Sim. A Bíblia é o cano do cristianismo, o fundamento de nossa fé. Amém. Amém. Deixar a Bíblia não é crer no Senhor. Se for assim. Como crer no Senhor? Sim, se fizermos, se fizermos isso, não há como isso, crer não não há no Senhor. As palavras do Senhor estão escritas na Bíblia. Existe outro lugar onde encontrar suas palavras? Se nossa fé no Senhor não é baseada na Bíblia, então em quê? Tem razão. Eu estou certa? Sim. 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 A Bíblia é o fundamento de nossa fé. Os cristãos não basearam sua fé no Senhor na Bíblia por anos? Sim. Estão vendo? Que crentes não têm a Bíblia. Pessoas sem a Bíblia definitivamente não são cristãs. Os incrédulos definitivamente não têm a Bíblia porque não creem verdade. no Senhor. Sendo assim, crermos no Senhor é crer na Bíblia. Precisamos guardar as palavras da Bíblia e nos firmar nela. Isso é acreditar no Senhor absolutamente verdade. Amém. Amém. É, é, verdade. É verdade. Sim. Eu acho que é Irmã uma... Má, você disse que porque as palavras de Paulo estão na Bíblia, foram inspiradas por Deus. São as palavras de Deus. Isso não é realmente adequado, é? O senhor Jesus alguma vez disse toda a escritura é divinamente inspirada? O Espírito Santo testemunhou isso? Não, não, não. não. Então dá para dizer que todas as palavras da Bíblia foram inspiradas por Deus? Qualquer um que conhece a Bíblia sabe que as palavras de Deus transmitidas pelos profetas são claramente marcadas. É. É verdade. Está claro quais palavras foram inspiradas por Deus e são de Deus? e quais são dos homens? É verdade. No entanto, nenhuma das palavras nas epístolas de Paulo é marcada como inspirada por Deus. Logo, como dizer que todas as palavras de Paulo são palavras de Deus? Sim. Sim. É. É. Paulo foi profeta? Não. não. A Bíblia diz que Paulo foi instruído por Deus para transmitir suas palavras? Não. não. Certo. Ela não diz. Sabemos que Paulo era apenas um apóstolo do Evangelho. As cartas que ele escreveu para a igreja foram só uma tentativa de consolar e encorajar seus irmãos e irmãs em tempos de dificuldade. Certo. Só que essas palavras representam as experiências e conhecimentos pessoais de Paulo. São palavras de um humano. Como dizer que elas foram inspiradas e vindas de Deus? É. Verdade. Tem um ponto que precisamos esclarecer: só Deus encarnado expressa a palavra de Deus. Uhum. Porque a essência de Cristo é o próprio Deus. Amém. Amém. Paulo é só um homem. Ele não é Cristo. Assim, independentemente das palavras de Paulo estarem na Bíblia ou não, elas são só palavras do homem. Uhum. É. Sim. Esse fato é inegável, verdade. Uhum. As palavras de Deus são de Deus. As palavras do homem são do homem. As palavras do homem não podem se tornar palavras de Deus. Não podemos tratar as palavras do homem como palavras de Deus só porque elas estão na Bíblia. Claro, é verdade. Se entendermos que são as palavras do homem, e ainda assim quisermos tratá-las como palavras de Deus, não estamos distorcendo os fatos e traindo a verdade? Isso não é se opor e blasfemar não é mesmo? contra Ele. É verdade. Isso é muito sério. O irmão Zeng está certo. Isso mesmo. Ei, o irmão é Zeng ouve a Relâmpago do Oriente só alguns meses. Não imaginei que ele diria algo tão sábio ou que faria tanto progresso. Ah, é ótimo! Parece que a Relâmpago do Oriente vem realmente da obra de Deus. Ela tem mesmo a verdade. É mesmo. É. É verdade. Eu, Eu acho que é isso mesmo. Eles, eles não vêm? Ei, que por que o irmão Liu a e a irmã Jiang não Eu estão não aqui? Eu não sei. Onde eles estão? Eles não vêm. Estão ouvindo a Relâmpago do Oriente com o irmão Zhang. O quê? É verdade. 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 Ah, não. Se o irmão Liu e a irmã Jiang também acreditarem na Relâmpago do Oriente, Vamos ter problemas. É, é é, com eles têm tem muito razão. prestígio na igreja. Com certeza levaram outros membros da igreja a acreditarem é neles. Se isso continuar, os pilares da igreja, junto com outros bons crentes, vão todos acreditar na Relâmpago do Oriente. Nossa igreja não sobreviverá! Não! não. É isso é, claro, isso não, não pode acontecer! Eu nunca imaginei que os melhores que membros de nossa igreja aceitariam a Relâmpago do Oriente. É. Todos eles entendem a Bíblia. Essa Relâmpago do Oriente é muito poderosa. Continuamos tentando impedi-los de a buscarem mas nossos esforços não impedem que eles investiguem a Relâmpago do Oriente. É. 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 O número de crentes é. verdadeiros na igreja continua a diminuir. Ah, Elderson, diga-nos o que devemos pensar em algo. Com certeza. Forma. Sim, é. precisamos hum. pensar em algo agora. Acho que apenas expulsar Zeng Shun e os outros não basta. Devemos desonrá-los e arruiná-los. Isso. Isso. O ideal seria fazer nossos irmãos e irmãs da igreja orar pedindo ao Senhor que os amaldiçoe. Está, Está certo. certo. Vamos los Além disso, todos devem prometer ao Senhor que não pesquisarão o Relâmpago do Oriente e definitivamente não lerão as palavras de Deus Todo-Poderoso. Assim, ninguém vai mais pesquisar a Relâmpago do Oriente. O que vocês acham desse plano? É um bom É um o plano. Plano. É um que vamos fazer. É um bom Sim, plano. fazer, sem dúvida. Ei, Elder acho que se não queremos que os fiéis escutem a Relâmpago do Oriente, devemos dizer a eles que Zeng Xun já recebeu o dinheiro do pregador da relâmpago do Oriente caso contrário porque ele tentaria tanto acreditar neles isso ótimo é perfeito. perfeito o homem vive pelo dinheiro eles têm seus interesses certo se dissermos isso todos acreditarão ótima ideia é o que vamos fazer ótima ideia é perfeito uma ótima ideia boa ideia boa ideia Além disso, a igreja coletou alguns panfletos do Partido Comunista e de comunidades religiosas que contestam e condenam o Relâmpago do Oriente. Organizamos num livreto. Vocês devem dar um livreto desses a cada crente. Certo. Pode deixar. Assim, os fiéis não vão mais ouvir a Relâmpago do Oriente. Isso. Isso. Você tem toda a razão. Perfeito. Perfeito. Bom, ótimo. É o que faremos. Isso é um bom é, verdade. Plano. é verdade. Ei, Elderson, contestando o Relâmpago do Oriente. Estamos obedecendo às autoridades. Está completamente de acordo com a Bíblia. É verdade. Se espalharmos é verdade. rumores sobre a Relâmpago do Oriente, não estamos levantando falso testemunho contra os outros? É. É mesmo. Pode ser. O Senhor Jesus proibiu as pessoas de levantarem falso testemunho. Ofenderemos o Senhor fazendo isso? Incorremos a Sua ira? Ah, eu não me sinto bem com isso. O que você sabe? Se não fizermos isso, acha melhor deixar todos os fiéis acreditarem na Relâmpago do Oriente? É, pois é, é. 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 Não podemos nos conter com a Relâmpago do Oriente. Fazendo isso, protegemos as nossas ovelhas e a Tem nossa razão. igreja. Estamos sendo leais ao Senhor. Está certo. é verdade. Lealdade ao Senhor? Protegendo as ovelhas? Isso não nos dá o direito de espalhar oh, rumores. Isso pode ser espalhar rumores e magoar pessoas? Eu não entendo isso. Sua fé no Senhor por todos esses anos foi em vão, se não consegue entender isso. Vocês têm que ver dessa forma. Temos que fazer o necessário pelo bem da nossa igreja. Uhum. Enquanto tivermos boas intenções, não estaremos uhum. fazendo mal. Amém. É verdade. Não se preocupem. Só façam o que eu mandei. Assumirei a responsabilidade caso haja algum problema. Se eu diz isso, minha mente fica tranquila. Agora, precisamos resistir ao relâmpago do Oriente. Certo. Se não funcionar, ainda tem um último recurso. Ah, um último recurso. É temos muito importância as palavras de Paulo como em nossa crença é? ao Já Deus. temos as palavras de Paulo como Irmãos e irmãs. O problema que acabamos de discutir é muito importante. É verdade. Isso impacta diretamente na chance de nossa fé no Senhor ter sua aprovação e de sermos arrebatados ao reino dos céus. Certo. É. Em verdade, muitos crentes no mundo religioso acreditam que acreditar no Senhor é acreditar na Bíblia. Guardar a Bíblia é crer no Senhor. Então me digam. Essa visão está de acordo com as palavras do Senhor? O Senhor Jesus alguma vez disse: guardar a Bíblia é crer no Senhor? Não, realmente. Não. não disse. Não. Hum. Por este ponto de vista, crer em Deus é crer na Bíblia. Nós sempre devemos fazer as coisas de acordo com a Bíblia. Guardar a Bíblia é crer em Deus. Todos pensem por um momento sobre os principais sacerdotes, judeus, escribas e fariseus. Sua fé em Deus seguiu a Bíblia. Eles guardaram a Bíblia, certo? Verdade. Certo. Verdade. Quais foram os resultados? Quando o Senhor Jesus apareceu e realizou sua obra, eles não o obedeceram a ele. Em vez disso, julgaram e condenaram o Senhor Jesus porque suas palavras e obra excederam a lei do Antigo Testamento. Eles o condenaram por blasfêmia porque ele expressou as palavras de Deus. Eles o crucificaram. É verdade. À luz desse fato. Ainda nos atrevemos a dizer que crer no Senhor é crer na Bíblia e que guardar a Bíblia é crer no Senhor? Não, não é. Não, não, não é. é. Ele, Ele tem, tem razão. razão. Quando as pessoas claro colocam a Bíblia acima de tudo, significa que temem e exaltam o Senhor? Quando as pessoas têm fé cega na Bíblia e guardam a Bíblia, significa que obedecem ao Senhor? Não. Significa que seguem a vontade de Deus? Não. Alguns crentes só creem e guardam a Bíblia. Não sabem exaltar o Senhor ou praticar e viver suas palavras. Nem buscam a verdade, obedecem a obra de Deus ou seguem seus passos. Eles até contestam a obra de Deus baseados na leitura literal da Bíblia. Não são fariseus hipócritas? Não são anticristos que tomam Deus como inimigo? Sim, são é sim. verdade, é, é mesmo. O Senhor Jesus uma vez repreendeu os fariseus: Examinai as escrituras, porque julgais ter nelas a vida eterna, e são elas que dão testemunho de mim. Mas não quereis vir a mim para terdes vida. O Senhor Jesus expôs muito claramente o método falho da fé dos fariseus. A fé deles era baseada somente na Bíblia. Eles fizeram tudo de acordo com a Bíblia, eles colocaram a Bíblia acima de tudo. Eles pensaram que guardar a Bíblia lhes daria a vida eterna. Entretanto, eles não aceitaram a verdade expressa pelo Senhor Jesus. Preferiram guardar a Bíblia a seguir o Senhor Jesus. Teimosamente se apegaram à Bíblia e tentaram usar interpretações literais para atacar o Senhor Jesus. Eles negaram e condenaram as verdades expressas pelo Senhor Jesus. No fim, eles o crucificaram. Por isso eles foram amaldiçoados e punidos. Essa é a verdade. Sendo assim, vemos que, se um crente apenas crer e adorar a Bíblia, mas negar o Cristo encarnado e rejeitar a obra e liderança de Deus, definitivamente não obterá a aprovação de Deus. É verdade. Vocês acham que estou certo? É. É. Com, certeza. É uma Com certeza. É a Bíblia. Assim. Irmãos e irmãs, vamos ler duas passagens das palavras de Deus Todo-Poderoso. Vamos. vamos? Abram na página 944. Vamos certo. ler juntas. Deus Todo-Poderoso diz: Desde que existe a Bíblia, a crença das pessoas no Senhor tem sido a crença na Bíblia. Em vez de dizer que as pessoas acreditam no Senhor. É melhor dizer que acreditam na Bíblia. Em vez de dizer que começaram a ler a Bíblia, é melhor dizer que começaram a acreditar na Bíblia. E em vez de dizer que retornaram ao Senhor, seria melhor dizer que retornaram à Bíblia. Desta forma, as pessoas adoram a Bíblia como se fosse Deus como se fosse a sua força vital. E perdê-la seria o mesmo que perder sua vida. As pessoas veem a Bíblia tão elevada quanto Deus. E há até aqueles que a veem mais elevada que Deus. Se as pessoas estão sem a obra do Espírito Santo, se não conseguem sentir Deus, podem continuar vivendo. Mas assim que perdem a Bíblia, ou os famosos capítulos e dizeres da Bíblia, é como se tivessem perdido a vida. Eles acreditam em minha existência apenas no escopo da Bíblia. Para eles, sou o mesmo que a Bíblia. Sem a Bíblia eu não existo, e sem mim não há Bíblia. Eles não prestam atenção em minha existência, nem nas minhas ações. Mas, ao contrário, devotam extrema e especial atenção a toda e qualquer palavra das Escrituras. E muitos deles até acreditam que eu não deva fazer nada que deseje fazer, a menos que esteja previsto pelas Escrituras. Eles atribuem importância demasiada às Escrituras. Pode-se dizer que veem palavras e expressões como importantes demais a ponto de usarem versículos da Bíblia para avaliar toda a palavra que eu digo e para me condenar. O que eles buscam não é o caminho da compatibilidade comigo, nem o caminho da compatibilidade com a verdade, mas o caminho da compatibilidade com as palavras da Bíblia. E acreditam que qualquer coisa que não esteja em conformidade com a Bíblia, sem exceção, não é a minha obra. Tais pessoas não são os descendentes zelosos dos fariseus? Os fariseus judeus usaram a lei de Moisés para condenar Jesus. Eles não buscavam compatibilidade com o Jesus daquela época. Mas seguiam diligentemente a lei à risca, a ponto de, no fim, pregarem o inocente Jesus à cruz, acusando-o de não seguir a lei do Antigo Testamento e de não ser o Messias. Qual era a essência deles? Não era que eles não buscavam o caminho da compatibilidade com a verdade? Eram obcecados por toda e qualquer palavra das Escrituras, sem, no entanto, prestar atenção na minha vontade, nas etapas e nos métodos da minha obra. Eles não eram pessoas que buscavam a verdade, mas um povo que seguia rigorosamente as palavras das Escrituras. Não eram pessoas que acreditavam em Deus, mas um povo que acreditava na Bíblia. Eram, em essência, os cães de guarda da Bíblia. A fim de salvaguardar os interesses da Bíblia, de preservar a dignidade e proteger a reputação da Bíblia, chegaram a ponto de pregar o misericordioso Jesus na cruz. Fizeram isso simplesmente para defender a Bíblia, para manter a posição de toda e qualquer palavra da Bíblia no coração das pessoas. Então, preferiram renunciar ao futuro e à oferta pelo pecado para condenar Jesus, que não se adaptava à doutrina das Escrituras, à morte. Eles não eram lacaios de toda e qualquer palavra das Escrituras? Diga, agora, sim, essas palavras agora não se seja. referem a nós? Agora eu vejo. As palavras de Deus, todo poderoso, é. fazem jus à nossa realidade. Queremos é no Senhor por todos esses anos e realmente tratamos a Bíblia como se fosse o Senhor. É verdade. É como se fazia tudo de acordo com a Bíblia, estivesse de acordo com a vontade do Senhor. É como se adorar a Bíblia significasse que o Senhor está conosco. É. Desde que eu coloque a Bíblia perto do meu travesseiro quando durmo, sinto como se o Senhor estivesse ao meu lado me protegendo. Meu coração fica em paz e eu durmo bem. Está certo. Antes, muitas vezes dissemos que já tínhamos toda a salvação de Deus, que tudo estava na Bíblia. Nunca percebi que, dizendo isso, eu decretava que Deus estava só na Bíblia. E nunca pesquisei a obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias. Ah, como podemos ser tão tolos e ignorantes? Irmãos é e irmãs, verdade. as palavras de Deus Todo-Poderoso expõem para nós os maiores erros que a fé dos religiosos comete com Deus. Certo. Comparado com nossas próprias experiências passadas na fé, parece que acreditamos no Senhor por muitos anos, mas nunca praticamos ou vivenciamos Suas palavras. Nunca procuramos a verdade nas palavras do Senhor ou obtivemos o esclarecimento do Espírito Santo. Nem nos concentramos em achar a vontade do Senhor em Suas palavras. O resultado é que nunca seguimos o caminho do Senhor e nunca o conhecemos de verdade. É. Só pensávamos que, se decorássemos passagens bíblicas, Deus teria lugar em nossos corações. Que explicar frases da Bíblia significaria que conhecíamos Deus. Falsamente pensamos que, explicando a Bíblia e decorando muitos textos, estaríamos mais de acordo com a vontade de Deus. Ah, concordo. Era mesmo, mesmo. um Todos os crentes colocam a Bíblia acima de tudo. Em seus corações, a Bíblia já substituiu o Senhor. Verdade. É verdade. Pensam que exaltar e guardar a Bíblia é exaltar e testemunhar pelo Senhor. Na realidade, essas ações que desviam da vontade e do caminho do Senhor. É. Principalmente no período da aparição e da obra do Senhor nos últimos dias. Muitos crentes se apegam à Bíblia e esperam até verem o um Senhor descer com as nuvens. Só que eles não procuram pela obra e pela expressão do Espírito Santo. Mesmo tendo ouvido o testemunho da Igreja de Deus Todo-Poderoso de que o Senhor retornou, que ele é Deus Todo-Poderoso, e que está realizando sua obra de julgamento nos últimos dias, eles não buscam a aparição e a obra de Deus. Eles até seguem pastores religiosos e presbíteros, negando, julgando e condenando Deus Todo-Poderoso. Eles se tornaram aqueles que acreditam em Deus e ainda se opõem a Ele. No fim, serão abandonados, lançados em grande calamidade e punidos. É perigoso, é perigoso. É verdade. É muito sério. Isso é o que acontece quando as pessoas acreditam e adoram cegamente a Bíblia. E confinam Deus dentro dos limites da Bíblia, inconscientemente trilham o caminho da oposição a Deus. Hum. Os fariseus foram amaldiçoados por Deus porque se apegaram à Bíblia e resistiram ao Senhor Jesus. Que lições podemos aprender com a falha deles? É errado que os crentes guardem as palavras da Bíblia. Devemos praticar e vivenciar as palavras do Senhor. Devemos buscar a verdade nas palavras do Senhor e obter a obra do Espírito Santo. Isso é especialmente verdade quando o Senhor retorna. Quando ouvirmos alguém dar testemunho da chegada do Senhor, devemos investigar pela presente obra e palavras de Deus. Assim, poderemos seguir as pegadas da obra de Deus. Seremos arrebatados para diante do trono de Deus. Desfrutaremos da água da vida. Obteremos a verdade e a vida. Receberemos a salvação e entraremos no reino dos céus. As palavras de Deus, Todo-Poderoso, são muito boas. É. O que vocês dizem é muito verdadeiro e prático. Graças a Deus. Acreditamos a Deus. no Senhor por muitos anos, mas nunca entendemos a relação entre o Senhor e a Bíblia. Realmente. Cremos no Senhor, mas não o exaltamos, dando mais importância à Bíblia, colocamos passagens clássicas da Bíblia acima do resto, nos concentramos em decorar umas passagens bíblicas mortas, mas não obedecemos ao Senhor ou praticamos suas palavras. Sim. Sim. É principalmente em relação ao Seu retorno. Eu teimosamente guardei a Bíblia. Eu não procurei pela obra e pela expressão do Espírito Santo. É. Quando eu ouvi alguém testemunhar que o Senhor retornou e… Ele é Deus Todo-Poderoso, fazendo Sua obra de julgamento nos últimos dias, eu não investigava. Eu seguia meus pastores e presbíteros em contestar e condenar isso. Acreditando no Senhor assim, como somos diferentes daqueles fariseus hipócritas? Acreditamos no Senhor, mas nem sabemos que resistimos a Ele. É. Ele, tem razão. Ele tem razão. É, verdade. é mesmo é verdade. verdade. Se Deus Todo-Poderoso não tivesse revelado isso, se não fosse por Suas palavras, ninguém saberia sobre Seus desvios ou erros em Sua fé. Realmente. Na realidade, antes de Deus falar ou começar Sua nova obra nossa fé no Senhor, de acordo com a Bíblia, não era errada. Hum. Porque a Bíblia é uma testemunha de Deus. É a verdadeira coleção das palavras e obra de Deus durante a era de lei e a era da graça. É verdade. Nós lemos a Bíblia e nos conscientizamos da existência de Deus. Aprendemos sobre a onipotência e sabedoria de Deus: como Ele criou os céus e a terra e todas as coisas e como Ele governa tudo. Isso. Vemos o que Deus disse e fez durante as duas fases anteriores da Sua obra. Seus desejos e demandas à humanidade, suas muitas ações reveladas à humanidade, etc. Pois é. É, é, é verdade. Em particular, a Bíblia contém a obra de redenção do Senhor Jesus durante a Era da Graça. A abundante graça e verdade que Ele deu à humanidade, permitindo-nos ver o verdadeiro amor e misericórdia de Deus para com a humanidade. Sim, sim. Graças Graças ao Senhor. Ao Senhor. Se não tivéssemos os escritos da Bíblia. Seria difícil entendermos a obra anterior de Deus. Tem razão. Portanto, a Bíblia tornou-se um livro clássico necessário para nós crentes. Ela é muito valiosa para acreditarmos e reconhecermos Deus e trilharmos o caminho correto da vida. Sim, é verdade. É, verdade. é verdade. Eu concordo. No entanto, por mais que seja valiosa ou tenha dado à humanidade, a Bíblia não representa Deus ou a obra do Espírito Santo. Muito menos representa Deus na obra da salvação. Não é verdade? É, é, verdade. é, verdade. é verdade. Com certeza, é verdade. ele está certo. Deus é o Senhor da criação, a fonte de toda a vida. Deus dá à humanidade um fluxo constante e inesgotável de vida. Amém. No entanto, a Bíblia é apenas um livro histórico sobre a obra anterior de Deus. Como pode se igualar a Deus? Não, não pode, não pode. A Bíblia é a Bíblia, Deus é Deus. A Bíblia e Deus são duas coisas diferentes. Crer na Bíblia não significa crer em Deus. Certo. Diga-me, estou certo? Está certo. Ele está certo. Agora entendi. A Bíblia é apenas uma coleção limitada da obra e da palavra de Deus, enquanto Deus é verdade e vida. É fonte de toda a vida. Isso. É verdade. Não se pode comparar a Bíblia com Deus. Isso. Ah, isso me lembra uma história. Ela não é totalmente apropriada a essa situação, mas ilustra bem o problema. Que Conta história. Fale mais sobre isso. É a história de um pai que escreveu uma carta para seu filho. O filho segurou firme a carta e chorou rios de lágrimas todos os dias. Ansiava que o pai voltasse e estivesse com ele. Um dia seu pai voltou de muito, muito longe. Adivinha o que aconteceu? O filho não o reconheceu e disse que a carta representava o pai. Ah, digam me esse filho por acaso é estúpido. Sim, sim. O pai não tem que repreender a criança. Ah, Achei é uma boa analogia. É Ela explica o problema. Sim. Então, podemos ver que antes pensávamos que a Bíblia representa o senhor. E a fé na Bíblia é fé no senhor. Mas esse não é um ponto de vista válido. Isso. É Isso. Vocês estão certos. Deus seja louvado! Portanto, nossa fé no Senhor não pode ser apenas baseada na Bíblia. O importante é basear nossa fé no que realmente Deus diz e no que o Espírito Santo faz. É o princípio mais importante da fé em Deus. Isso. Sim, Sim. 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 Se nem sequer entendermos esse fato básico sobre a fé em Deus, não somos nós tolos e ignorantes? É verdade. Assim como era na era da graça, quando o Senhor Jesus apareceu e realizou sua obra, daria para o homem obter a obra do Espírito Santo apenas lendo o Antigo Testamento sem aceitar as palavras e obras do Senhor Jesus? E para obter a salvação e a graça do Senhor Jesus? Certo, é óbvio que não. Então, quando o Senhor Jesus retornou nos últimos dias como Deus Todo-Poderoso, agora expressando a verdade e realizando sua obra de julgamento? Nós, que apenas guardamos a Bíblia e a obra do Senhor Jesus, podemos obter a obra do Espírito Santo e a salvação do Deus dos últimos dias? Definitivamente, irmão, não podemos continuar a guardar a Bíblia assim. Certo. Então, quando Deus Todo-Poderoso realizar sua nova obra nos últimos dias, devemos buscar a verdade em suas palavras, ouvir sua voz, seguir os passos da sua obra. Está certo. E viver o julgamento e castigo de suas palavras. Sim. Somente vivenciando a obra de Deus desse jeito obteremos a verdade. Conheceremos certo. Deus e alcançaremos a purificação e a salvação. Essa fé é a única maneira de obter o louvor de Deus. Isso Amém. é muito importante. É verdade. Amém. Graças ao Senhor, agora que eles falaram, nós entendemos. Quando Deus realiza uma nova obra, devemos segui-lo. É a única Só através da fé. Ele tem toda a razão. Concordam? Capitão Hong. Não se preocupe, agora a informação é verdadeira. Vamos capturar os pregadores da Relâmpago do Oriente. O senhor vai ver. <risos> <risos> Elderson, se realmente os pegarmos dessa vez, será por sua causa. O governo não o tratará mal. Que bom. Agora, é, agora tudo, faz Senhor, tudo faz sentido. Graças ao Senhor, depois de ouvir Por seu Deus. testemunho da palavra de Deus Todo-Poderoso, finalmente vi que não aprendi nada em todos os anos de fé no Senhor. Não vi a diferença entre crer no Senhor e crer na Bíblia. Usei meu próprio conhecimento e doutrina sobre a Bíblia para restringir a obra de Deus. Segui os pastores e presbíteros em contestar Deus Todo-Poderoso. Comecei a descer o caminho dos fariseus resistindo a Deus sem saber. Ai, sou arrogante e estúpida. Vendo meu comportamento, não me assemelho aos de alguém que crê no Senhor. Nunca tive realidade de fé no Senhor. Eu era basicamente uma incrédula. Ei, irmã Jiang, como pode dizer isso? É verdade. Cremos no Senhor por muitos anos e guardamos Seu nome. Isso, isso, mesmo. isso mesmo. Muitas vezes lemos a Bíblia, oramos e confessamos nossos pecados. Somos humildes, pacientes e amamos uns aos outros. Fazemos caridade, doamos e sacrificamos tudo para trabalhar para o Senhor é e pregar o Evangelho para testemunhá-lo. Isso. Não estamos praticando as palavras do Senhor e seguindo o seu caminho. Estamos. Como pode dizer que nunca tivemos uma realidade de fé no Senhor, o que é incrédula? É, como pode? Na Bíblia, Paulo disse: combati o bom combate. Certo. Amém. Acabei a carreira, guardei a fé. Desde agora, a coroa da justiça. Me está guardada. Amém. Portanto, penso que nossa fé no Senhor obterá sua aprovação. Sim. Quando o Senhor chegar, ele nos arrebatará para o reino dos céus. Amém. Eu estou certa? Amém. O que a irmã Maria diz faz sentido, certo? Isso. Se não tivéssemos verdadeira fé no Senhor, como poderíamos sacrificar nossa obra e juventude por Ele? É. Como iríamos sofrer tanto para pregar o Evangelho e testemunhar por Ele? Se não acreditássemos no Senhor. Poderíamos ter resistido a todo esse sofrimento, carregado nossas cruzes e seguido o Senhor? Verdade. Preferiríamos nos sentar e sofrer na cadeia a negar o nome do Senhor e atraí-lo? Essas coisas não provam que realmente cremos no Senhor? Não é assim que os santos creram no Senhor ao longo da história? Sim. Como pode dizer que isso não é fé verdadeira no Senhor? Como? Explica esses problemas. Irmã Mial, por favor, sente-se. Esses problemas. Vamos deixar o irmão Yu e o irmão Zhou falarem sobre eles. Hum, que bom. É. Vamos, Sim. Ouvir. Ah, vamos ouvir. Uh -huh. Vamos, vamos ou ouvir o que vocês têm a dizer. Muitos crentes pensam que, enquanto guardarem o nome do Senhor, lerem a Bíblia, orarem e se reunirem frequentemente, sacrificarem tudo pelo Senhor e trabalharem por Ele, serão verdadeiros crentes. Eles pensam que se acreditarem no Senhor dessa maneira serão levados para o reino dos céus quando Ele retornar. Será que crer em Deus é tão fácil quanto as pessoas acham? Se as pessoas creem em Deus assim, elas realmente obtêm a aprovação de Deus? Os fariseus denunciados e condenados pelo Senhor Jesus não criam em Deus assim também? Eles frequentemente oravam e trabalhavam arduamente, e até mesmo viajavam até os confins da terra para divulgar o Evangelho. Então, porque a fé deles não obteve a aprovação do Senhor, ao invés disso, incorreu em sua condenação e maldições? É, é verdade, é verdade. É mesmo. Eu nunca sentido. pensei sobre esse é. problema é. antes. Quem leu a Bíblia antes entendeu que, embora os fariseus lessem bastante a Bíblia, orassem frequentemente, espalhassem a obra de Deus, sofressem muito, amassem uns aos outros e parecessem ser devotos, verdadeiros crentes por fora? Na realidade, Deus não tinha lugar em seus corações. Eles não exaltaram Deus. Em sua fé, não buscaram a verdade nas palavras de Deus, nem tentaram entender sua vontade. Muito menos praticaram suas palavras e seguiram seus mandamentos. Só se concentraram em disseminar conhecimento sobre a Bíblia e teoria teológica. Concentraram-se apenas na realização de cerimônias religiosas, seguindo as regras para se glorificarem, para serem adorados pelos outros. Acreditaram em Deus assim por muitos anos e não tinham conhecimento de Deus. Eles não se tornaram obedientes e reverentes a Deus. Logo, quando o Senhor Jesus fez sua obra, eles não buscaram a verdade. Eles mediram apenas o Senhor Jesus com base em suas próprias noções. Por mais que fosse profunda a pregação do Senhor Jesus, ou de quanta autoridade e poder que sua obra tinha, eles não as estudaram. Eles contestaram e condenaram o Senhor Jesus fanaticamente e o crucificaram. Foram amaldiçoados e punidos. É verdade. É fato. É fato. É é verdade. É Digam-me, a fé dos fariseus pode ser chamada de verdadeira fé em Deus? Não. não deus aceitou a fé dos fariseus não, não aceitou é isso não somente o senhor jesus os reprovou mas os condenou e amaldiçoou dizendo ai de vós escribas e fariseus hipócritas não é verdade sim é verdade os fariseus só confiavam em suas próprias noções só acreditavam no vago deus no céu eles não creram no senhor jesus encarnado que expressou a verdade Estavam todos entediados com a verdade e a odiavam. Criam em Deus, mas resistiram a Ele também. Não estou certo? Sim, sim, Isso, sim. É verdade. É verdade. É verdade. Está certo. Não Eles não são verdadeiros, verdadeiros. crentes ele... em Deus. Nós não somos fariseus. Eu concordo fariseus. com ele. É verdade. Ele tem toda a razão. Vamos olhar para as comunidades religiosas de hoje. Muitos pastores e presbíteros guardam o nome do Senhor. Eles oram em nome do Senhor, leem a Bíblia, renunciam a tudo por Ele e trabalham por Ele. Mas quando Deus Todo-Poderoso expressa a verdade para realizar sua obra de julgamento nos últimos dias, eles definem a obra de Deus com base em suas próprias noções e imaginações. Eles acham que as palavras de obra de Deus estão na Bíblia e que qualquer coisa fora da Bíblia é heresia. Eles sabem que as palavras de Deus Todo-Poderoso são a verdade que podem conquistar homens, mas eles não as investigaram. Eles continuam espalhando rumores e mentiras, caluniando, condenando e blasfemando contra Deus Todo-Poderoso. Nada é os impede verdade. de restringir os crentes de investigar o caminho verdadeiro. Eles denunciam quem testemunha a obra de Deus nos últimos dias para que a polícia os prenda. Sim. Sim. É uma maldade, é é muita maldade. maldade. Digam, qual é a diferença entre esses pastores e presbíteros e os fariseus que resistiram ao Senhor Jesus? Nenhuma, Não, nenhuma mesmo. Não são ambos pessoas que conhecem o verdadeiro caminho, mas se opõem mesmo assim? Sim, sim. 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 Não são ambos inimigos de Deus que odeiam a verdade? Está certo. Portanto, vemos que, se as pessoas crerem no Senhor, mas somente guardarem seu nome, trabalharem para ele e parecerem devotas, não significa que praticam as palavras do Senhor ou sigam o caminho do Senhor. Também não significa que são verdadeiros crentes que servem ao Senhor. Certo. O fato de parecerem devotas não significa que exaltem o Senhor em coração. Nem que o reverenciem ou obedeçam a Ele. Não significa que entendam a verdade ou que o conheçam. Realmente. É verdade. É verdade. É verdade. O que você disse é verdade. Se as pessoas crerem no Senhor, mas não buscarem e nem praticarem a verdade ou vivenciarem as palavras dele, não importa quantos anos elas creiam no Senhor, ou como trabalham para Ele, não obterão seu louvor. Sim. Sim. Principalmente pastores e presbíteros nas comunidades religiosas, embora trabalhem para a obra do Senhor, eles ainda resistem e condenam fanaticamente Deus Todo-Poderoso Cristo dos últimos dias. Isso prova que eles são malfeitores que resistem a Deus. Eles são expostos como anticristos pela obra de Deus nos últimos dias. Eles definitivamente incorrerão em maldições e punições de Deus. Senhor, o caráter de Deus é justo é e não permite ofensa. É, é como o Senhor Jesus disse: Muitos me dirão naquele dia. Senhor, Senhor, não profetizamos nós em teu nome? E em Teu nome não expulsamos demônios. Em teu nome não fizemos muitos milagres. Então lhes direi claramente: nunca vos conheci. Apartai-vos de mim, vós que praticais a iniquidade. É verdade. É mesmo. É mesmo, é verdade. As palavras de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias também são claras. Deus Todo-Poderoso diz: Eu não me importo com quão merecedor seu árduo trabalho seja, com impressionantes são as suas qualificações, quão de perto você me segue, quão renomado você é, ou o quanto melhorou a sua atitude. Uma vez que não cumpriu o que eu pedi, você nunca conseguirá meu louvor. Acabem com todas essas ideias e cálculos o mais rápido possível. E comecem a levar as minhas exigências a sério. Caso contrário, transformarei todas as pessoas em cinzas a fim de por fim a minha obra. E na melhor das hipóteses, transformarei meus anos de trabalho e sofrimento em nada. Pois não posso trazer meus inimigos e pessoas cheirando a maldade, alá, Satanás, para o meu reino na próxima era. Ah, é forte. As palavras de Concordo. Deus são majestosas. É verdade. Essa não é Concordo, a ira de Deus. Deus. As palavras de Deus são verdades imutáveis. Amém. Amém. Para os crentes obterem a graça de Deus, não importa o quanto trabalhem ou o quanto sofram. Realmente. Depende de se praticarem as palavras de Deus e obedecerem a Ele. É verdade. Entretanto, Paulo disse: Combati o bom combate. Acabei a carreira. Guardei a fé desde agora. A coroa da justiça me está guardada. Essas palavras são as próprias noções e imaginações de Paulo. Elas não estão de acordo com as palavras de Deus ou com a verdade. Elas são o oposto das palavras de Deus. Realmente. Realmente. Agora, podem ver claramente, não é? Sim. sim. Graças ao Senhor! Agora eu consigo ver. Depois de ouvir você dizer isso, olhe para o que Paulo disse. São as próprias noções e imaginações de Paulo. É verdade. Não estão de acordo com as palavras de Deus. Não atendem à norma exigida para ser arrebatado ao Seu reino. Certo. Sim. certo, certo perfeito. perfeito. Por todos esses anos, fomos enganados pelas palavras de Paulo. Verdade. Nos concentramos apenas em trabalhar para o Senhor e pensamos que quando ele voltasse receberíamos o arrebatamento. Nós não nos concentramos em ouvir a voz de Deus. Quase perdemos nossa chance de aclamar ao Senhor. Com, com certeza. É verdade. As palavras de Paulo realmente nos prejudicaram. É verdade. Você consegue perceber é. isso? É. Fomos enganados. Gudang, o que está fazendo aí? Ah, tia, por que você está aqui? Voltei para ouvir as pregações. Venha aqui, rápido. A senhora não vai ao hospital? Mas o que foi? Por que você está tão assustado, Gudang? A senhora tem que sair daqui. A polícia está vindo para prender todos. O quê? A polícia? Como sabe disso? Não me pergunte. Vamos sair daqui. Não. Você vai me explicar o que aconteceu. O Elderson descobriu que os pregadores da Relâmpago do Oriente estão pregando aqui. Ele está trazendo a polícia para prendê-los. Uldersohn, como é que ele soube? Você mandou uma mensagem para ele? Diga logo. Fala a verdade. Tia, a senhora sabe que eu estou sem dinheiro nesses últimos ah, tempos. Ah. O Ederson me disse que eu vou ganhar cinco mil anos para cada pregador da Relâmpago do Oriente que eu denunciar. Dois vão me render dez mil, tia. Seu idiota! Você é um imbecil! Você é mais Judas do que o próprio Judas. Como pode fazer isso? Seu. Tia, tia! É, é verdade. Agora é evidente que o que pensávamos antes: que os crentes no Senhor que guardam seu nome e trabalham para ele obteriam sua aprovação e entrariam em seu reino. Isso era completamente absurdo. Sim. É. Sim. É. Ei. Irmão Yu, irmão Zhao. Sim. Então, o que significa ter fé em Deus? E como nossa fé pode obter sua aprovação? Falem mais pra gente. Estamos sim. graças. É. Também, Adeus. Também, Adeus. também queremos. É claro que. sim. O que foi? Tem alguma coisa errada? O que está acontecendo? Gudan nos denunciou ao Elderson. Ah. Elderson está trazendo a polícia pra cá. O que está acontecendo? Alguém deve ter vazado essa informação. Chegamos atrasados. Droga! Eu fui enganado. Ah, que, que, bom, bom, que bom que conseguimos. Pelo menos agora. Sim, graças pelo ao bom. senhor. Ah, Isso é parte do plano do, coisa do coisa senhor. Verdade. É verdade. Se não fosse a um não teríamos sido capturados. Se se Eu aqui. Eu não faça isso. Se iluminarmos a caverna, senhor. podemos continuar nossas reuniões aqui. É <laughs> o governo do Partido Comunista é muito não maligno. É eles nos obrigam a nos reinventar a cada vez que queremos nos reunir. Uh -huh. É. Os pastores e presbíteros estão colaborando com eles para nos pegar. Eles não permitem que creamos em Deus Todo-Poderoso. É. é, irmão Yu, irmão Zhao, No último encontro, mencionamos as questões sobre o que significa ter verdadeira fé em Deus e como obter a sua aprovação. Não tivemos tempo de terminar a conversa, porque o Partido Comunista interrompeu nossa reunião. É. Verdade. Fale com a gente sobre essas questões. É. Isso, falei sobre isso hoje. Graças a Deus. O que significa ter verdadeira fé em Deus e como nossa fé pode obter sua aprovação? Essa é uma questão essencial. É verdade. É verdade. Ela está diretamente relacionada a se nossa crença em Deus nos dá salvação e nos permite entrar em seu reino. É mesmo. É verdade. Antes, em nossa fé, nos concentramos apenas em trabalhar para o Senhor, para podermos entrar no seu reino quando ele retornar. Verdade. Agora todos nós sabemos que esse é o caminho errado. Sim, sabemos. É. É assim. Ninguém no mundo religioso sabe o que é a verdadeira fé em Deus, ou como devemos crer em Deus para obter sua aprovação. Ninguém sabe as respostas para essas perguntas. Está certo. Sim. Deus Todo-Poderoso, Cristo, dos últimos dias, revelou as verdades e mistérios da fé em Deus. Deus Todo-Poderoso fala claramente sobre a questão: o que é a verdadeira fé em Deus? Vamos ler duas passagens das palavras de Deus Todo-Poderoso. Por favor, abram na página um. Deus Todo-Poderoso diz: embora muitas pessoas acreditem em Deus, poucas compreendem o que significa fé em Deus. E o que elas devem fazer para ser segundo o coração de Deus? Isto porque, embora as pessoas conheçam a palavra Deus e frases tais como a obra de Deus, elas não conhecem a Deus, muito menos conhecem sua obra. Não é de admirar então que todos aqueles que não conhecem a Deus possuam uma crença confusa. As pessoas não levam a sério o fato de crer em Deus porque crer em Deus não lhes é familiar, é muito estranho para elas. Dessa maneira, elas ficam aquém das demandas de Deus. Em outras palavras, se as pessoas não conhecem a Deus, nem conhecem sua obra, então elas não servem para serem usadas por Deus. Tampouco podem preencher os desejos de Deus crer em Deus significa acreditar que há um Deus. Este é o conceito mais simples de fé em Deus. Mas ainda, acreditar que há um Deus não é o mesmo que crer verdadeiramente em Deus. Em vez disso, é um tipo de fé simples com fortes implicações religiosas. Fé verdadeira em Deus significa experimentar as palavras e as obras de Deus, com base na crença de que Deus é soberano sobre todas as coisas. Então você será libertado de seu caráter corrupto, cumprirá os desejos de Deus e virá a conhecer Deus. Somente por meio de tal jornada se poderá dizer que crê em Deus. É ótimo. Ainda que as pessoas frequentemente vejam a crença em Deus como algo simplório e frívolo, a crença de tais pessoas é sem sentido e nunca ganhará a aprovação de Deus, porque elas trilham um caminho errado. Hoje existem ainda aqueles que creem em Deus em letras, em doutrinas vazias. Elas não têm consciência de que sua crença em Deus não tem substância e que são incapazes de ganhar a aprovação de Deus e ainda oram por paz e graça suficiente de Deus. Devíamos parar e perguntarmos a nós mesmos: acreditar em Deus poderia realmente ser a coisa mais fácil neste mundo? Acreditar em Deus significa nada mais que receber muita graça de Deus? As pessoas que creem em Deus, mas não o conhecem e acreditam em Deus e ainda se opõem a Ele, podem realmente preencher os desejos de Deus? Por favor, abram na página 775. Eu vou ler. Hum, certo. Deus Todo-Poderoso diz: Você pode pensar que crer em Deus tem a ver com sofrer ou fazer muitas coisas por Ele ou pela paz da sua carne ou para que tudo dê certo para você para que tudo seja confortável mas nenhum desses é um propósito que as pessoas deveriam ter para crer em deus se é nisso que você acredita então sua perspectiva está incorreta e você simplesmente não pode ser aperfeiçoado as ações de deus o justo caráter de deus sua sabedoria suas palavras sua maravilha e insondabilidade são todas coisas que as pessoas devem entender. Use esse entendimento para se livrar de pedidos pessoais, assim como de esperanças e concepções individuais em seu coração. Somente ao eliminá-las é que você pode cumprir as condições exigidas por Deus. Somente por meio disso é que você pode ter vida e satisfazer Deus. Crer em Deus é para satisfazê-lo e para viver o caráter que ele requer de tal modo que suas ações e sua glória possam se manifestar através desse grupo de pessoas indignas. Essa é a correta perspectiva para crer em Deus e também a meta que você deve buscar. Você deve ter o ponto de vista correto de crer em Deus e buscar obter suas palavras. Você necessita comer e beber as palavras de Deus e ser capaz de viver a verdade e, especialmente, ver seus feitos práticos. Ver seus feitos maravilhosos por todo o universo, assim como a obra prática que ele realiza na carne. Por meio de suas verdadeiras experiências, as pessoas podem apreciar de que maneira Deus realiza sua obra nelas e qual é sua vontade com relação a elas. Tudo isso é para eliminar seu caráter corrupto e satânico. Livre-se do que há de sujo e injusto dentro de você. Desfaça-se de suas intenções erradas e você poderá desenvolver a verdadeira fé em Deus. Somente tendo a verdadeira fé é que você pode verdadeiramente amar a Deus. Você só pode amar genuinamente a Deus sobre as bases de sua crença nele. Você consegue amar a Deus sem acreditar nele? Como você acredita em Deus, não pode estar confuso sobre isso. Algumas pessoas se tornam repletas de vigor assim que veem que a fé em Deus lhes trará bênçãos, mas perdem toda a energia, tão logo veem que tem de padecer refinamentos. Isso é crer em Deus? No fim, a fé em Deus é uma questão de obediência completa e total diante dele. Você crê em Deus, mas ainda faz exigências a ele. Tem muitas concepções religiosas que não consegue descartar. Interesses pessoais de que não pode abrir mão. Ainda busca bênçãos da carne e quer que Deus resgate sua carne, salve sua alma. Todas essas são manifestações de pessoas com a perspectiva errada. Muito embora as pessoas com crenças religiosas tenham fé em Deus, elas não buscam mudanças em seu caráter, não buscam conhecer Deus, somente buscam os interesses de sua carne. Muitos dentre de vocês têm crenças que pertencem à categoria das convicções religiosas. Essa não é a verdadeira fé em Deus. Para crer em Deus, as pessoas devem possuir um coração disposto a sofrer por Ele e a vontade de se render. A menos que cumpram essas duas condições, não conta como fé em Deus, e elas não serão capazes de alcançar a mudança de caráter. Somente as pessoas que genuinamente buscam a verdade. Buscam conhecer Deus e buscam a vida. São as que verdadeiramente creem em Deus. Verdade. Acabamos de ler passagens das palavras de Deus Todo-Poderoso. Como se sentem agora? Eu me sinto esclarecido agora. Eu também. As palavras de Deus Todo-Poderoso falam claramente sobre a fé em Deus. O que eu ouvi é realmente convincente. Graças a Deus. Creio no Senhor há 20 ou 30 anos, mas ainda não sei o que é a verdadeira fé em Deus. Ah, agora Sim. É verdade. É verdade. Agora Lendo as palavras de Deus Todo-Poderoso, entendemos o que é fé em Deus. É ótimo. As palavras de Deus Todo-Poderoso são verdade. É por isso que tantas pessoas creem nele depois de ouvirem suas palavras. É exatamente isso. Deus Todo-Poderoso revelou as verdades com relação à fé em Deus. Agora todos entendemos esse fato, não é? Sim. Entendemos. Nós entendemos Muitos acreditam em Deus, mas ainda não sabem o que é a verdadeira fé em Deus. Nem conhecem a Deus e sua obra. Esse tipo de fé é confusa e nunca receberá a aprovação de Deus. É verdade. Deus Todo-Poderoso especifica claramente o que é a verdadeira fé. Fé verdadeira em Deus significa experimentar as palavras e as obras de Deus, com base na crença de que Deus é soberano sobre todas as coisas. Então você será libertado de seu caráter corrupto, cumprirá os desejos de Deus e virá a conhecer Deus. Somente por meio de tal jornada se poderá dizer que crê em Deus. Amém. Amém. Glória a Deus. Deus Todo-Poderoso fala claramente sobre a verdadeira fé. Sim. Quem acredita de verdade acredita nas palavras de Deus, ou seja, pratica suas palavras e vive sua obra. É assim que elas realmente entenderão a verdade e conhecerão a Deus. Sim. Essa é a verdadeira fé em Deus. Amém. Amém. Graças a Deus. Quando eles falam assim, nós entendemos. É Na comunidade religiosa, só falamos sobre como trabalhar e sofrer pelo Senhor e não como praticar ou vivenciar as suas palavras. Não importa por quantos anos acreditemos, não entenderemos a verdade nem conheceremos a Ele. Se acreditarmos em Deus assim, como Ele pode nos reconhecer? É verdade. O Senhor Jesus disse: Muitos me dirão naquele dia: Senhor, Senhor. Não profetizamos nós em Teu nome e em Teu nome não expulsamos demônios? Em Teu nome não fizemos muitos milagres? O que o Senhor Jesus disse depois? Então lhes direi claramente: nunca vos conheci. A de mim vós as Amém. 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 Isso mostra que nos sacrificamos e trabalhamos para Ele de acordo com nossa própria vontade. Não praticamos as palavras do Senhor. Esse tipo de fé não só não obtém a aprovação de Deus, mas também é condenada por Ele. É verdade. É verdade. É verdade. Não, sabíamos. não sabíamos. Pensando no meu tempo na comunidade religiosa, eu não praticava as palavras ou vivenciava as obras do Senhor. Eu só me arrependi a Ele depois que pequei e implorei por perdão. Quando em apuros orei ao Senhor, pedindo-lhe ajuda, eu achei que, se memorizasse as passagens da Bíblia e seguisse suas regras, eu estaria crendo em Deus. Achei que, se eu simplesmente me sacrificasse e trabalhasse para o Senhor, eu estaria crendo bem no Senhor. Achei que amava o Senhor e que era leal a Ele. Achei que, quando o Senhor voltasse, eu definitivamente entraria em seu reino. Continuei assim até aceitar a obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias e ver o que Ele diz. Muitos dos que seguem a Deus estão interessados apenas em como ganhar as bênçãos ou evitar os desastres. Tais pessoas têm um objetivo bastante simples em seguir a Deus: ganhar bênçãos e são Preguiçosas demais para participar de qualquer coisa que não envolva esse objetivo. Para elas, acreditar em Deus a fim de ganhar bênçãos é o mais legítimo dos objetivos e o valor de sua fé. Elas não são influenciadas por nada que não leve a esse objetivo. Esse é o caso da maioria dos que acreditam em Deus hoje. O objetivo e a motivação dessas pessoas parecem legítimos, porque, ao mesmo tempo que creem em Deus, se dedicam a Deus e cumprem seu dever, elas abrem mão da juventude, abandonam família e carreira e até passam anos ocupando-se longe de casa. Nisso, descobrimos um problema não identificado antes. O relacionamento entre o homem e Deus é pura e simplesmente de interesse pessoal. É o relacionamento entre o receptor e o doador de bênçãos. Para colocar de forma mais clara, é semelhante ao relacionamento entre empregado e empregador. O empregado só trabalha para receber a recompensa concedida pelo empregador. Em um relacionamento como esse, não há afeto, é só um negócio. Não existe amar e ser amado, apenas caridade e misericórdia. Não há compreensão, apenas resignação e decepção. Não há intimidade, apenas um abismo em que não pode haver pontes. Quando as coisas chegam a esse ponto, quem é capaz de reverter tal tendência? E quantas pessoas conseguem entender de verdade o quanto esse relacionamento pode se tornar desesperado? Acredito que quando as pessoas se imergem na alegria de serem abençoadas, Ninguém é capaz de imaginar como é embaraçoso e desagradável um relacionamento assim com Deus. Deus Todo-Poderoso vai direto ao ponto e revela a verdadeira natureza dos homens. Eles acreditam nele porque querem bênçãos. Acabei de ver que os motivos para minha fé eram impuros demais. Eu buscava bênçãos, graça, recompensas e o arrebatamento ao reino dos céus. Desde que eu desfrutasse das bênçãos do reino dos céus, eu suportaria qualquer sofrimento e pagaria qualquer preço. Mas não me concentrei em praticar e vivenciar as palavras do Senhor. Não tentei conhecer Deus. Como resultado, minha vida não tinha nada a ver com a verdade contida nas palavras de Deus. Creio no Senhor há anos, mas não tenho o menor conhecimento do Senhor. Pensei que a minha fé teria a aprovação do Senhor e que quando ele retornasse eu seria alçado ao reino dos céus. Eu era sem vergonha e ignorante. Deus encarnou duas vezes para realizar a obra de redimir e salvar a humanidade. Ele fez isso para trazer a verdade à humanidade. Isso permitirá que ele aceite as palavras de Deus, libertando-a da escravidão e do controle do pecado e a tornando obediente a Deus. Amém. Amém. Eu não entendi a vontade de Deus. Eu não busquei a verdade e não busquei o conhecimento de Deus. Eu apenas perseguia graça e recompensas. Mesmo se eu sacrificasse alguma coisa, era apenas em troca das bênçãos do reino dos céus. Como eu estava crendo em Deus. Como eu estava amando e sendo fiel a Deus. Eu estava apenas tentando fazer um acordo com Deus. Estava tentando usá-lo e enganá-lo. No julgamento das palavras de Deus Todo-Poderoso, vi como fui profundamente corrompido por Satanás. Eu era muito egoísta e astuto. Eu não tinha humanidade. Eu era um vilão desprezível pensando apenas em mim mesmo. Não era apto a viver diante de Deus. Deus é o criador de todas as coisas, e eu sou a sua criação. É correto que eu acredite em Deus e sacrifique tudo por ele? É a minha obrigação? Minha responsabilidade como parte da criação. Amém. Eu não tinha razão ou consciência. Quando sacrifiquei alguma coisa ou sofri foi parte da tentativa de fazer um acordo com Deus. Eu queria que Ele me recompensasse, eu queria bênçãos. E essa fé pela qual eu engano a Deus, como posso não ficar sujeito a seu ódio e aversão? Como Deus permite que uma criatura satânica como eu entre em seu reino? Dessa vez, eu estava ajoelhado diante de Deus, orando em arrependimento. Não importa como Deus lida comigo, ou qual é o meu resultado final, obedecerei o plano de Deus por vontade própria. Amém. Graças a Deus. Mesmo se eu apenas prestar serviço a Deus, vou buscar a verdade. Vou cumprir meu dever como criação. Amém. Amém. Ao vivenciar os julgamentos, castigos e provações de cada palavra de Deus Todo-Poderoso. Meu ponto de vista com relação à minha fé nele mudou. Comecei a buscar e praticar a verdade. Aos poucos, comecei o caminho certo da fé que ganha a salvação. Deus seja Deus louvado. Ótimo. Esses são os resultados de vivenciar o julgamento de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias. Amém. Graças a Deus Todo-Poderoso por me salvar. Amém. Amém. Deus seja louvado. É. é muito emocionante. É emocionante. Veja a experiência deles isso. na fé em Deus. É, é isso que significa é praticar as palavras de Deus e vivenciar seu trabalho. É. Agora vamos ver como é. praticamos é. nossa é. fé, oramos e lemos a Bíblia. Como nos sacrificamos é. e trabalhamos por Ele. Foi nossa tentativa de ter recompensas e entrar no reino dos céus. Eu não sabia o que era praticar as palavras Bom. do Senhor e vivenciar seu trabalho. É. Isso não é fé verdadeira em Deus. É só uma fé confusa. Uhum. Está certo. Nós, da comunidade religiosa, Acreditamos no Senhor, mas só guardamos seu nome. Apenas guardamos o nome O Senhor Jesus. Mas não buscamos a verdade, nem aceitamos o retorno do Senhor Jesus. Mesmo se crermos assim por cem anos, não conseguiremos nos livrar do pecado para sermos verdade. purificados. Desse jeito, não somos como Satanás que nunca muda. Como seremos escolhidos para entrar no reino dos céus? É. é. É verdade. Após viver o julgamento e castigo de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias, finalmente vi. Que fui corrompido por Satanás. Eu era arrogante e completamente sem razão. Por fora, parecia que eu sabia divulgar o Evangelho, suportar o sofrimento e falar sobre as palavras da Bíblia, decorar algumas passagens. Achei que conhecia Deus. Então agia com arrogância e condescendência. Na verdade, não orava a Deus, nem procurava a verdade e os princípios. Fazia as coisas cegamente. De acordo com minhas concepções, ainda mais em relação a como eu via o retorno do Senhor. Deus era a sua Bíblia com base em minhas próprias noções. Eu pensava que todas as palavras e obras de Deus estavam na Bíblia e que nenhuma das suas palavras ou obra existia fora dela. Eu acreditava que quem cria no Senhor deveria guardar a Bíblia, mas eu não sabia como alguém que não respeitava a Bíblia poderia crer no Senhor. Assim, quando a obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias me tocou, eu não investiguei. Eu até segui os pastores e presbíteros, negando e julgando. Fui arrogante e perdi a razão bem diante de Deus. Meu comportamento era fé em Deus? Não, não era. Era simplesmente mal. Qual a diferença entre mim? E os fariseus que resistiram ao Senhor Jesus. Eu vi algo que Deus Todo-Poderoso disse. Uma vez que você acredita em Deus, então deve confiar em todas as palavras de Deus e em toda a sua obra. Ou seja, como você acredita em Deus, você precisa obedecê-lo. Se você não conseguir fazer isso, então não faz diferença se você acredita em Deus. Se você tem acreditado em Deus por muitos anos e, no entanto, nunca o obedeceu ou aceitou todas as suas palavras, mas preferiu pedir que Deus se submetesse a você e agisse de acordo com as suas noções, então você é mais rebelde das pessoas e é um incrédulo. Como alguém assim conseguirá obedecer a obra e as palavras de Deus que não estão em conformidade com as noções do homem? A pessoa mais rebelde é aquela que intencionalmente desafia Deus e resiste a Ele. É inimiga de Deus e é o Anticristo. Aquelas que não são cautelosas quando encontram a nova obra do Espírito Santo, que são grosseiras, rápidas para julgar, que dão rédea livre ao seu instinto natural de negar a retidão da obra do Espírito Santo e também insultam e blasfemam. Essas pessoas desrespeitosas não ignoram a obra do Espírito Santo? Não são além disso os da arrogância, inerentemente orgulhosos e ingovernáveis? Essas pessoas desrespeitosas e indulgentes estão fingindo acreditar em Deus. E quanto mais o fazem, mais provável é que ofendam os decretos administrativos de Deus. Não é que todos esses arrogantes, inatamente desenfreados e que nunca obedeceram a ninguém andam todos eles por esse caminho? Eles não se opõem a Deus dia após dia, aquele que é sempre novo e nunca é velho? Cada frase das palavras de Deus Todo-Poderoso entrou no meu coração. O seu julgamento expôs minha essência e natureza. Eu acredito em Deus, mas resisto a Ele. Senti a ira de Deus sobre mim. Senti seu caráter justo e majestoso, que não pode ser ofendido. Tremi de medo. E só consegui me ajoelhar ao chão envergonhado de meus próprios atos malignos. Acreditei no Senhor por todos esses anos, então, como ainda sou arrogante e vaidoso? Porque não tenho semblante de reverência a Deus. Quando a obra de Deus não estava alinhada com minhas concepções, eu a julguei e a neguei. Não procurei a verdade nem obedeci a Deus. Não sou uma pessoa arrogante que acredita em Deus e ainda assim resiste a Ele? Meu comportamento ofendeu o caráter de Deus há bastante tempo. Se não fosse pela misericórdia e salvação de Deus. Eu teria sido enviado para o inferno há muito tempo. Como eu teria a chance de ouvir a voz de Deus e aceitar seu julgamento e purificação nos últimos dias? Graças a Deus por sua misericórdia. Eu senti que realmente fui salvo por Deus. Ah, Deus, Deus seja louvado. Desta vez, eu me odiei e me amaldiçoei mais do que nunca. Resolvi que, independente de como Deus me julga, castiga, me testa ou me refina, quero aceitar e obedecer a Ele. Amém. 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 Ao ler as palavras de Deus Todo-Poderoso e vivenciar Seu julgamento e castigo, agora entendo muitas verdades que não entendia antes. Graças a Deus. Estou ganhando uma compreensão cada vez maior da minha natureza satânica de resistir e trair Deus. Graças a Deus. Agora tenho conhecimento sobre a essência santa de Deus e seu caráter justo, que não permite ofensa. Deus seja louvado. Inconscientemente, desenvolvi uma reverência a Deus e uma sede pela verdade. Estou muito mais discreto do que antes. Não sou mais tão arrogante e convencido. Quando confrontado, sei conscientemente negar a mim mesmo procurar e praticar a verdade. Meu caráter de vida mudou gradualmente. Esses são todos os resultados de vivenciar o julgamento e castigo da palavra de Deus. Amém. Amém. Graças a Deus. Agora, finalmente, entendo o significado da verdadeira fé em Deus. Entendo o valor e significado da fé em Deus. Amém. Isso os crentes nunca alcançaram durante a era da graça. É mesmo. É. É verdade. É verdade. Acreditamos no Senhor. Na é. comunidade é religiosa, nunca os ouvimos falar sobre como o julgamento de Deus mudou o caráter deles. Verdade. Só falamos do testemunho da é graça. Quando verdade. comparamos com a deles, vemos como somos atrasados. É Durante a Era da Graça, a maioria de nós crentes quis imitar Paulo. Trabalhamos e sofremos pelo Senhor. Preferimos sofrer na prisão a negar Seu nome. Esse tipo de fé em Deus pode mudar o caráter da nossa vida? Não, Não pode. Não pode. Não pode. Nos faz realmente obedecer a Deus e amá-lo? Não, não, não. Claro que não. No fim, essa fé permite que derrotemos Satanás? Pode realmente satisfazer a Deus? Definitivamente não. Deus expressa a verdade e faz sua obra sobre os homens, pedindo-lhes que pratiquem as suas palavras. Por que Ele faz isso? Para mudar o caráter da vida dos homens e salvá-los da influência de Satanás. No final, permite que os homens o conheçam e o obedeçam. É isso que a verdadeira fé em Deus pode alcançar. Amém. Amém. Muitos acham que, trabalhando arduamente pelo Senhor, estão buscando o seu coração. É. E que, quando ele voltar, eles serão arrebatados para o reino dos céus. É verdade. Deus realiza sua obra em nós, de forma que, depois de divulgarmos sua obra, sofrendo no processo, perguntamos a Ele. Combati o bom combate e concluí a jornada. Há uma coroa da justiça guardada para mim? Claro que não. É. Não. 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 É isso que Deus exige dos homens? Não é. Não. É a vontade de Deus? Com, Com certeza, certeza não. não. Se é assim que entendemos a fé em Deus, não o estamos entendendo mal? É. Verdade. É verdade. Tem razão. Tem razão. Tem razão. Ele tem razão. Se não vivermos o julgamento de Deus e a purificação nos últimos dias, não entenderemos nenhuma verdade. Nossa fé terá sido confusa. Sim. Veja a fé deles em Deus. Estão vivendo o julgamento e purificação pelas palavras de Deus e buscando a verdade e o conhecimento de Deus. Eles têm o testemunho de derrotar Satanás sim, e mudar o próprio sim. caráter. E olha só pra nós: pecamos e confessamos e ainda temos a coragem de pedir a Deus por graça e bênçãos. Onde está a verdadeira crença? Verdade. Não podemos nos comparar a eles. É. Nós duas acreditamos em Deus, mas por que ficamos tão para trás? É verdade. Quem crê em Deus, mas não aceita o julgamento e a purificação de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias, será abandonado. Está certa. É assim. Irmão Yu, irmão Zal, suas experiências pessoais do julgamento da palavra de Deus Todo-Poderoso me emocionaram. Uhum. Graças, Graças a Deus. Graças a Deus. Eu acredito no senhor há anos, mas ainda não entendi o que é acreditar nele ou viver sua obra. Verdade. Verdade. Eu não sabia que tipo de pessoas Deus esperava obter pela sua obra no final. É. Eu estava vivendo em minhas próprias noções. Eu pensei que se trabalhasse para o Senhor, eu obteria recompensas e entraria no reino dos céus. É. Eu não sabia que esse tipo de fé era errado e odiado e condenado por Deus. Sim. Mas vocês entenderam as verdades pelas suas próprias experiências do julgamento de Deus Todo-Poderoso e o castigo pela palavra. Vocês veem sua natureza satânica de arrogância, egoísmo e engano. Podem se odiar e se arrepender. Vi que, se não aceitarmos a experiência do julgamento ou castigo de Deus nos últimos dias, não entenderemos a verdade nem conheceremos Deus, mesmo se acreditarmos por toda a vida. É verdade. Não conseguiremos mudar nosso caráter de vida, obter purificação e a salvação. Amém. Graças a Deus. Tem toda a razão. Graças a Deus. Agora que dissemos tudo isso, entendem o que é a verdadeira fé em Deus? Sim. Sim. Sim, entendemos. Podemos crer em Deus, mas não viver o julgamento ou a purificação nos últimos dias? Não. Conhecemos Deus se crermos nele, mas não vivenciarmos o julgamento e castigo de sua palavra? Não. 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 Dá para entendermos a vontade de Deus e realmente o adorarmos se acreditarmos nele, mas não praticarmos suas palavras ou vivenciarmos sua obra? Com não, certeza. Com certeza não. não. Com certeza não. Se Ele quisermos mesmo conhecer Deus e mudar o nosso caráter, aceitar e viver a obra de julgamento de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias é fundamental. Sim. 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 Certo. Vamos ler a palavra de Deus Todo-Poderoso. Certo. Por favor, abram na página 5. Deus Todo-Poderoso diz Se as pessoas permanecerem na era da graça, então elas nunca serão libertadas de seu caráter corrompido, nem conhecerão o caráter inerente de Deus. Se as pessoas vivem no meio de uma abundância de graça, mas estão fora do caminho da vida que lhes permite conhecer Deus e satisfazer a Deus, então elas nunca o ganharão plenamente, embora creiam nele. Que forma lamentável de crença é esta? Quando você tiver experimentado cada passo da obra de Deus encarnada na era do reino, você sentirá que as esperanças de muitos anos foram finalmente realizadas. Você sentirá que somente agora viu verdadeiramente Deus face a face. Somente agora você olhou para o rosto de Deus, ouviu a declaração pessoal de Deus, apreciou a sabedoria da obra de Deus e. Realmente sentiu quão real e poderoso é Deus. Você sentirá que ganhou muitas coisas que os antepassados nunca viram ou possuíram. Até aqui, você saberá claramente o que é acreditar em Deus e o que é ser conforme o coração de Deus. Claro, se você se apegar às visões do passado, e rejeitar ou negar o fato da segunda encarnação de Deus, então você permanecerá de mãos vazias e não vai adquirir nada, e finalmente será culpado de opor-se a Deus. Aqueles que obedecem à verdade e se submetem à obra de Deus virão sob o nome do segundo Deus encarnado, o Todo-Poderoso. Eles serão capazes de aceitar a orientação pessoal de Deus e vão adquirir uma verdade superior em maior quantidade e receber a verdadeira vida humana.